Pessoal, nós somos a Lunar de Cups e agora está tendo uma grande corrente contra plásticos, material descartável que é jogado em locais que não se deve. E nós aqui temos uma empresa que solicitou para um pedido de canecas de porcelana, justamente para o pessoal tomar água, para o pessoal tomar café, né? E não precisa recorrer aos copos descartáveis. E o que essa empresa fez? Né? Ela colocou o logo, né? E cada caneca vai com o nome de um funcionário. Então, o que acontece? Aquele funcionário tem a canequinha dele lá na gaveta, né? E quando ele vai tomar uma água, ele leva a caneca. Quando ele vai tomar um café, leva a caneca dele, né? É uma coisa exclusiva dele, né? E sem ser descartável, para que não se jogue na natureza. Contate com a gente, né? Nós temos aí, vamos marcar aí, a nossa loja virtual, o nosso WhatsApp, e entre em contato com a gente. Sai muito mais barato do que você pensa. Pode ir no micro-ondas e na lava-louça. Sim, com certeza. Né? É de louça, né? Vai para o micro-ondas, lava-louça. E outra coisa, isso daqui dura uma eternidade, tá? Essa impressão dura uma eternidade. Você pode lavar com a buchinha do lado áspero mesmo, que não sai, tá? Dura muito, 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 tá bom? É isso aí. Boa noite. Hoje é dia 21 de maio de 2021, são 21 horas e 33 minutos, horário de Brasília. E hoje nós iniciamos o nosso bate-papo com a presença do Shihan Mauro Breda. Boa noite, Shihan, tudo bom? Ô, Shihan, tudo bem? Quanto tempo, né? Bastante, hein? Puxa a vida. Pois é. Pois é, depois de um bom tempo aí eu consegui acertar tudo, até comentei um pouquinho antes com o senhor, né, tive problemas aí no meu canal também, no canal da PioPro TV, acabei parando de colocar conteúdo devido a uma série de fatores, a minha parte de conexão não estava boa, câmera, microfone, aí eu tive que, preferi dar um passo atrás, acertar tudo, arrumar tudo, e para conseguir participar também aí do bate-papo com os amigos, né. Ah, eu também passei por eu fiquei um mês e meio, mais ou menos, sem fazer live, porque eu tive uma cirurgia na boca, inclusive ainda estou passando ainda por processo ainda, e acho que ainda vai demorar uns 2 meses ainda para que eu consiga, né? Perdi aí uns 3 ou 4 quilos, que eu estou só na sopinha, tá complicado. Sim. Mesmo, né? E é para você ver como são as coisas, né? Eu tive uma bactéria na boca que me deu... Que aquilo foi... A gente não vai percebendo, né? Só percebe quando abre, né? Aí, de repente abriu e aí a coisa ficou complicada. E isso demora para sarar. Tomei um monte de remédios e tal. E é assim mesmo. Mas, além disso, também nós temos um outro problema, né? Os nossos amigos...
Até o André Bart está conversando com a gente agora, também está com uns problemas, tanto problemas de trabalho, como também problemas de saúde também na família. Então, é assim, a gente passa por isso daí, né? E o Com pessoal está certeza. trabalhando até 9h30, 10 horas da noite, né? Então, é complicado, né? E eu agora também vou começar um projeto, agora no mês de junho, e talvez a gente só possa fazer live depois das 10 da noite. Então, é complicado. A gente quer fazer, mas tudo às vezes dá se encontra, mas a gente vai superando, né? Vai superando, vai vendo o que pode ser feito. Eu quero, antes da gente começar a conversar, eu quero falar sobre o campeonato que nós vamos ter agora no domingo, dia 23, agora, depois de amanhã. E vai começar às 9 horas da manhã, o 28º Troféu São Paulo de Karatê Interestilos, e nós, como Karatê de Contato, vamos participar. Ah, e até nisso, né, a gente vai participar com uma quantidade bem pequena, 150 atletas só, porque tá difícil, né? Muitas academias estão fechadas ainda, e a gente está tentando aí alavancar isso daí, né? Até como uma motivação para o aluno voltar para a academia, né? Imagina você agora abre a academia e o aluno que já antes já treinava meio no tranco, né? E agora que perdeu toda aquela motivação, né? Então o campeonato é muito bom, né? Para dar uma motivação para o pessoal voltar, né? Com certeza, com certeza. O senhor sabe que, o senhor está me falando isso, né, ainda o senhor falou assim, uma quantidade pequena de pessoas, somente 150 participantes. Se a gente voltar um pouco no tempo, pouquíssimos campeonatos nacionais tinham 150 atletas, né, se nós voltarmos um pouco no tempo. Por outro lado, nesse tempo que eu estou falando de voltarmos aí, falando exclusivamente do karatê, o karatê tinha muito mais praticantes do que se tem hoje, né? E Sim. Sim. hoje, que teoricamente não está mais tão visível na mídia, tem mais participantes. Chega a ser uma coisa até engraçada, né? E fazendo um parêntese a isso com relação à pandemia e tudo mais, lá no México, né? A Toshinkai lá é muito forte. E durante todo o período de pandemia, nesse ano e um ano, né? Um ano, quase um ano e meio aí que tá tudo parado. Acho que é umas 2 semanas atrás, conversando com o presidente da Toshinkai no México, né? O Miguel, o Shihan Miguel, e ele me falou que tiveram pouquíssimas perda de alunos. E eu perguntei por quê. Ele falou que eles faziam o impossível para ter uma interação com os alunos usando, por exemplo, o Zoom. Né, que é um aplicativo também de lives, né? Então todos os alunos instalavam o Zoom e eles faziam atividades, não necessariamente o karatê, não necessariamente o kickboxing, não necessariamente o muay thai, mas atividades para deixar aí os alunos sempre em movimento, lembrando, falando, eu não posso esquecer disso, ó, eu tenho esse compromisso aqui, porque a gente sabe, né, que passou um período a pessoa esquece daquilo e não quero mais fazer. Então eles não permitiram isso. E quando abriu agora no México, há 2 semanas mais ou menos, ele até me mandou as fotos. Lá, né, o MMA é muito forte lá hoje. As aulas de MMA em grupos, homem, mulher, enfim, pensando mesmo em qualidade de vida, é muito forte. Tem muita gente praticando. Ele mandou as fotos. Coisa de 20, 25 alunos praticando, voltando às aulas ali com muita vontade. Porque eles não deixaram apagar aquela chama, sabe? Esse campeonato sempre tem 2.000 atletas que nós vamos Sim. fazer pela CBKI. E 2.000 atletas. Deve ter aí mais ou menos em torno de 600 ou 700 atletas. Eu falei 150 só da turma do Karatê de Contato, né? Cara, tem de contato, sim. E, é, mas, Mauro, não sei se você vai concordar comigo. Eu acho que o Karatê no Brasil. Ele teve muita luta, mas ele veio muito por cima. Ele veio muito por cima. Então, o que que aconteceu? Aqueles mestres que vieram lá do Japão, da Coreia, de um monte de outros lugares, eles pegaram a coisa por cima. Então, o que aconteceu? Eu mesmo tive
uma época, em 1983, 84, que entravam 80 matrículas por mês. Exatamente. Então, o que, que acontece? Nós não estávamos preparados para essa demanda toda. E a gente começou a tratar os alunos como instrumento de treinamento. Eu mesmo, eu cheguei a fazer 100 comitês por dia e batia nos alunos, e os alunos... Mas isso para a gente era comum, né? A nossa época era comum. Mas era muito diferente do que é hoje, né? Mas uma ilusão, assim, que hoje nós estamos pagando preço disso, né? Estamos pagando preço Totalmente. Disso. Não é mesmo? Totalmente. Enquanto algumas artes que entraram meio que por baixo, tiveram que lutar para conquistar alunos, eles pensaram na amizade, pensaram no bom tratamento, pensaram no bom relacionamento com os alunos, coisa que nós nunca pensamos nisso. É claro que a gente até tinha... Olha, eu não sei se você... Eu vou falar uma grande besteira aqui, espero não ofender ninguém, mas agora a gente não vê muito. Mas há alguns anos atrás, toda vez que você entrava dentro do ônibus, tinha uma mulher sentada no capô conversando com o motorista. Você já chegou a ver isso ou não? Sim, várias vezes. Então, o que, que acontece? Aí o motorista dava uma fechada num fusquinha e falava, olha aí, esse braço duro. E a mulher, porque você, puxa vida, esse cara não sabe dirigir. Quer dizer, o cara fazia coisa errada e aquela pessoa que estava ali do lado, estava ali para quê? Para elogiar os erros dele. E nós tivemos muitos alunos que apanharam da gente e que elogiavam o nosso treinamento, que era um treinamento mal feito, era um treinamento sem pé nem cabeça. Então, de repente, um dia você cismava de subir... uma vez eu subi 77 vezes as escadas da minha academia e os alunos, nossa, meu, semana que vem eu quero de novo. Enquanto Mas isso... Então, Chihan, isso daí tudo é... Até, né, eu tava lendo um trecho do meu livro hoje, né? Que às vezes eu gosto de voltar lá atrás, naquilo que a gente já escreveu, para dar uma relida, e às vezes até confrontar aquilo que a gente mesmo já defendeu em algum momento da nossa vida, né? E tem até uma passagem que fala assim, né? Do meu livro ali, que as artes marciais, elas são extremamente disciplinadoras. Isso ela ainda é hoje. Só que elas foram trazidas para o Brasil de uma forma em que as pessoas que praticavam, os professores, os mestres, eles tinham aquela mística ali, né? As pessoas colocavam uma mística por trás deles, né? Em cima deles, que eles eram quase que imbatíveis. Se nós formos lembrar os filmes que nós assistíamos na década de 80 e começo da década de 90, eram aqueles filmes de Kung Fu que os caras voavam. Né? Tipo, hoje a gente sabe que é ridículo por causa da tecnologia que nós temos, mas para aquilo que a gente assistia antigamente, o acesso que nós tínhamos, até mesmo os filmes do Bruce Lee, que são muito mais realistas com relação a esse ponto, são extremamente fantasiosos, né? Extremamente fantasiosos, né? E devido ao pouco acesso que nós tínhamos a conteúdos, a educação, a parte educacional mesmo, devido a tudo isso, nós achávamos que aquilo era, nossa, maravilhoso, né? Eu até converso bastante com as pessoas, falando, por exemplo, especificamente do Karatê. O filme que elevou o Karatê à potência mundial foi o filme Karate Kid, que hoje está aí nas cabeças novamente com a série Cobra Kai. E, independente de luta essa ou aquela, eu acho que todo mundo deveria assistir a série, o Karate Kid Universe, como eles estão falando. Por quê? Porque é muito mais do que luta, não é somente luta, porque a luta de verdade no filme, nos filmes e na série é horrível. É horrível, porém, o que eles passam é uma coisa muito superior. Mas, para a grande maioria das pessoas que não tem conhecimento de causa, que não conhecem como é um determinado movimento de verdade, o que se deve fazer em cada situação devido aos treinamentos, vê aquilo e fala, nossa, olha isso. E foi um filme que de Karatê não tinha absolutamente nada, que elevou o nome do Karatê à potência mundial. Nós fomos criados na era do...
do cowboy lá do Faroeste. Então, da mesma forma que com um único revólver de 6 balas ele matava 30, exato. O cara lutando karatê, ele também fazia. Lutava contra 30, 40, voava, o ferimento dele nunca doía, né? Depois que ele batia em 100 pessoas, que ele, ai, me dói a costela aqui e tal. Poxa, você lutar contra 100 pessoas assim, não é desse jeito, né? Então é a herança. Você sabe por que eu comecei a treinar karatê? O porquê eu entrei em uma academia de karatê, o senhor sabe ou não? Não. Eu sempre fui apaixonado por luta. Minha mãe era apaixonada por luta. O senhor lembra daquela sessão que passava na Record, que chamava Poltrona R? Passava todas as terças-feiras depois da novela da Globo? Uhum. Minha mãe assistia e eu assistia com ela. Eu era apaixonado, assim como ela. Aí eu comecei a fazer karatê quando eu era criança, daí acabei meio que me distanciando. Até porque eu fui morar no sítio, não tinha tanto coisa, mas eu era muito fã do Bruce Lee, então eu assistia muito filme do Bruce Lee, mas muito, muito, eu era apaixonado mesmo. Aí um amigo, né, era sobrinho de um amigo, mas se tornou um amigo, ele era instrutor de Kung Fu. E eu era muito pesado, muito pesado, muito pesado. Com 16 anos eu pesava 140 quilos, né, com 15, 16 anos, eu era muito pesado mesmo, assim, redondão. Não que eu não seja pesado hoje, mas para aquela época eu era muito maior. E aí ele falou assim pra mim, ó, eu vou te dar um conselho. É, na minha cidade tinha o karatê, que era o Aldenis que dava aula, né? Ele falou assim, ó, era o Marcos Posetti, que ele é policial, é delegado da Polícia Civil, e o Aldenis, eram os dois que davam aula. Ó, e eu já tinha treinado com o Marcos Posetti, quando era criança. Aí ele falou assim, ó, eu vou te dar um conselho. Vai treinar um karatezinho, e falou assim, desse jeito, vai treinar um karatezinho, porque você não vai aguentar os treinamentos de Kung Fu. Eu falei, pô, o cara é professor, né, meu? Vou acreditar nele e vou lá. Aí eu fui, me matriculei na academia do Aldenis. Em 6 meses treinando, ele me chamou assim, vem cá, vamos fazer uma luta, quero ver como que você tá. Em 6 meses, eu bati nele. Eu bati nele. E aí, toda aquela aura que eu tinha, toda aquela... meio que caiu por terra. Eu falei, meu, não é tudo isso. E nesse período já tava essa história do videocassete, tava muito forte. A gente conseguiu comprar um videocassete usado de segunda mão. Aí você ia na locadora, tinha lá os filmes do Van Damme, tinha outros filmes aí e tal. E aí foi quando começou realmente a mudar a minha cabeça com relação ao que era uma coisa e o que era outra, né? Mas foi por esse motivo, porque um cara que se achava superior, tá, falou: ó, vai treinar um karatezinho aí, porque você não aguenta treinar Kung Fu. Em 6 meses ele já não conseguia fazer mais nada contra mim, sabe? Então, assim, são coisas que... É, então, mas voltando àquilo lá, né? Eu acho que o pessoal, principalmente o pessoal do karatê, ele teve uma grande oportunidade de hoje estar numa posição muito alta e não está porque não soube mexer com a demanda, né? Mais ou menos igual, se você monta uma padaria, né? Tava até a Celi entrou agora, né? E a Celi tá fazendo pão, né? Então, por isso que eu vou até dar o exemplo do pão. Você monta uma padaria e, de repente, você vê 100 pessoas na fila lá e você tem 15 pãezinhos. E aí você começa, ah, não, você não vou vender para você, não. Você está sem dinheiro trocado? Volta depois. Ah, não, eu quero dinheiro vivo, não quero cartão de crédito. Quer dizer, você começa, você fala assim, eu tenho 15 pãezinhos, tem 100 pessoas na fila, eu vou exigir aquele que tem o pagamento melhor, né? E vai chegar uma hora que a porta, você vai ter 100 pãezinhos para vender e tem 2 pessoas para comprar. Né? É o que acontece hoje com o karatê. As pessoas não sabiam lidar com os alunos no sentido. Eu acho que não é só isso. Tem muito mais coisa por trás disso. É, quantas vezes o senhor foi para o Japão? 4. 4 vezes. Qual foi o ano que o senhor foi a primeira vez e qual foi o ano que o senhor foi a última vez? Tá, eu fui os 4 anos seguidos, né? 2013, 14, 15 e 16. Tá, então vamos lá, em 2013. É. Em 2013, eu tenho certeza que o senhor viu um tipo de comportamento no povo japonês, e em 2016 o senhor viu outro tipo de comportamento.
Sim ou não? É, sim. Então vamos voltar no tempo. Lá na década de 80, final da década de 70, os japoneses muito fortes aí, por exemplo, na cidade de São Paulo, toda aquela parte cultural deles, e eles passando uma arte criada por eles, vamos dizer assim, né? Vamos tratar dessa forma, passando para pessoas, os gaijin, como eles sempre chamaram o brasileiro de gaijin, passando para os gaijin, e alguns se destacando muito. Nós sabemos que brasileiro é um povo extremamente folgado, né? Brasileiro é extremamente folgado, e aí eles passando essa, até sem paciência, talvez, levando aquele jeitão grotesco, que é normal do asiático, no geral. O asiático, ele é mais seco mesmo, ele não tem aquele calor humano como brasileiro, como latino principalmente, como latino, né, principalmente. Então, assim, nós sempre tivemos o povo japonês como um povo muito seco, muito sério, né? E aí os alunos mais antigos, para poderem se aproximar mais do professor, meio que começava a imitar aquilo que o professor fazia. Sim, Só que eu por talvez era mim, uma se pessoa tivesse já. cirurgia para puxar o olho, eu puxaria, né? Entendeu? Sabe o que o Denis fazia? Ele falava assim: eu não gosto de japonês. Eu não gosto de japonês, eu odeio japonês, não sei o quê. Ele ia tirar foto, ele fazia assim, ó. Fechava o olho para tirar foto. É sério, ele sempre fez isso, né? E ainda eu brincava muito, tirava muito sarro dele. Falava: meu, fala que não gosta de japonês e fica imitando japonês na hora de tirar foto. Não consigo entender. E ele achava graça. E ele fazia muito isso. Então, assim, a gente, principalmente na nossa época, Shihan, nós queríamos muito, nós não tínhamos a proximidade da rede social. A nossa rede social era o tatame, né? Tatame, nem existia tatame. Na minha academia não existia tatame, Não, não. era carpete no chão duro, né? Então, assim, os primeiros campeonatos que eu lutei não tinha tatame, era uma fita no chão, o senhor lembra disso, né? Sim, Então, sim. a gente queria muito meio que imitar, e esse imitar, com o decorrer dos anos, veio à conta. Então, nós tentamos imitar um formato que não era nosso e aplicar nas pessoas. Só que, alguns anos atrás, saíam 10 alunos da academia e entravam 100. E hoje já não é mais assim. Então, talvez por esse fato de nós não termos abrasileirado o formato, aconteceu que o karatê teve uma queda absurda. Mas eu vou falar para você, não sei se eu estou errado. Você também esteve no Japão várias vezes, né? Você teve mais de 10 vezes no Japão? 11. 11. Então, e aí o que você viu, por exemplo, o comportamento do brasileiro na arte marcial, principalmente no karatê de contato, né? Que a gente tem mais. A gente está falando do karatê de contato porque nós vivemos isso, né? Claro. Não vivemos o karatê tradicional, nem o geral, então não vamos poder falar sobre isso. Mas nós éramos japoneses. A gente falava Exatamente. japonês, a gente dava tranquinho, né? Tudo assim, tudo. E tem gente que faz isso até hoje. E quando você vai num campeonato mundial e você vê. Por exemplo, o brasileiro, ele tem um sotaque apropriado para falar japonês. Ele fala Oyama, karatê. Você vê, por exemplo, o espanhol, Oyama, Oyama. Ele não se Exatamente. preocupa em falar Oyama, porque Oyama não existe. Oyama não existe, existe Oyama. Então, o brasileiro fala corretamente. Por quê? Porque o japonês que veio para o Brasil, ele fez questão de dar o karatê puro e o procedimento como era feito no Japão daquela época. Aí você vai para o Japão, num campeonato mundial, aí você vê um russo. Meu, russo, a disciplina é zero em arte marcial. Os que eu vi, eu estou falando os que eu vi, eu não tô fazendo. Raça dos infernos. Eu Ô, oh, vou falar raça assim. para lutar contra, viu? Meu É, Deus. eles são bons de luta, são bons naquilo que fazem, mas não tem aquela coisa, aquela, como chama? Espera aí, aquela parceria, não. Aquele,
compromisso de ser japonês. Não tem, muito pelo contrário, eles são totalmente o contrário. Eu lembro que a gente ia numa reunião, quem chegava atrasado? O russo. E chegava assim: oi, como é que é? Tudo bem? Pá, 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 pá. E a gente ali com aquela vergonha de ter chegado só 5 minutos adiantado, e o cara chegava atrasado, e eu, bebê, bebê, entendeu? Quer dizer, não está nem aí com nada. Então, isso aconteceu, que eu vi, isso só que eu vi pessoalmente, quase com todas as raças lá que estavam participando, cada um tem seu costume próprio. O japonês, o brasileiro nunca teve costume próprio. O brasileiro sempre foi japonês. Mas o brasileiro tem essa síndrome de vira-lata em tudo. O americano vem para cá, a gente tenta falar inglês com ele. A gente vai para lá, a gente tenta falar inglês com ele. Isso. Sempre teve isso. O Exato. brasileiro sempre teve isso. Agora eu não sei, na verdade posso ter até me expressado mal, falar síndrome de vira-lata, mas talvez é que o brasileiro seja muito mais adaptável do que as outras lutas, do que as outras raças, vamos dizer assim. Eu não sei se falta a capacidade para a gente de perceber a nossa. Meu Deus, hoje eu estou mal de memória. A nossa dicção, não, como é que chama? O nosso sotaque. Eu não consigo ver meu sotaque. Eu acho que eu não tenho sotaque. E Mas quem se já eu é de começo a fora. conversar muito com os nossos representantes lá do Rio Grande do Sul, eu começo a falar cantando. Automaticamente eu mudo. Se eu for falar Exato. com o Miguel no México, eu já começo a falar em espanhol na mesma hora. Para mim é Eu sou assim. automático. Eu lembro que eu estava no Chile e eu fui falar com o professor lá. Aí eu fui falando em espanhol com ele. Ele falou: não, eu sou brasileiro. Aí, ó. Eu sou brasileiro. Quer dizer, eu não percebi que o cara era brasileiro. Eu comecei a falar japonês não, em espanhol com ele. E até o Luiz, de São José dos Campos. Eu sou brasileiro. E aí, quando eu fui também tem um lugar na Argentina, chama Caminito. Você já ouviu falar? Caminito, Caminito. Caminito é onde vende muita coisa, muita coisa para você trazer de lá. Eu tô lá conversando, a menina falou: não, eu sou brasileira, porque eu estudo aqui, então estou trabalhando aqui só para ganhar dinheiro para estudar. Então Entendi. você acaba. Estou na Argentina, estou falando espanhol. Estou Né? no Chile, estou falando espanhol, né? Estou no Japão, eu estou ali naquela coisa de falar assim: o que der aqui, o que eu conseguir falar, eu vou falar, né? Não, eu vou facilitar. E é bem assim. E eu vi, por exemplo, eu participei de um grande período do karatê no Brasil, praticamente falando japonês, sem falar japonês corretamente. Quer dizer, agora, os nomes dos golpes, por exemplo, né? Você não, você fala assim, Seiken Chudanzuki. Em qualquer lugar que você vai, o cara fala Chudanzuki, Tsuzuki, Dizuki, né? Eles não estão nem aí com. Outra coisa também, a tônica, né? É mawashi ou mawashi? É karatê ou karate? Né? Então, quer dizer, eles não estão preocupados com isso. Eles falam e vão falando, entendeu? Da forma como. Martins Treinamento Funcional. Você conhece, Mauro? Ele é da Toican, não é? Ele é da Toican, ele é da. Marcelo, né? Martins, funcional Marcelo, Martins, é o Marcelo, não é? Eu acho que é assim. É que eu tô com o meu Instagram aberto aqui também, Xirran, e eu coloquei aqui marcado aqui, que tá no. A gente tá no Facebook, no bate-papo no seu Facebook. Então, galera, quem tá aqui acompanhando no Instagram da Pio Pro, vai lá no Facebook lá do Xirran Otávio Lunardi, tá? Tá anotado aí. É só dar um chego lá que a gente tá batendo papo lá. É isso aí. Então, bom, voltando ao nosso assunto inicial, nós pegamos uma carona numa parte assim de seguir o professor com toda aquela pompa. O cara era uma pessoa, era muito bom naquilo que fazia, e a gente também pegou junto. E era o orgulho, a prepotência. E acabamos deixando de servir os nossos alunos Exatamente. como se fosse
algo que sustentasse a academia, que a gente tivesse que ensinar da melhor maneira, que tivesse que dar o melhor respaldo para ele. E eu só fui aprender isso em 1991, quando eu fiz um curso de extensão universitária em artes marciais, e aprendi com o Léo Imamura. E aí veio aquela coisa assim, de mudar o conceito em que posso ajudá-lo. Então, hoje eu sinto Exatamente. em que O Léo posso ajudar. Imamura sempre foi muito à frente da época dele. Muito, muito à frente mesmo, tá? E aí quando e tem mais, aí quando eu falava para alguém, estou treinando, tô estudando com Léo Imamura, todo mundo fala assim, entendeu? Torcia, Mas torcia. exatamente pelo fato de ser de uma luta diferente daquela que nós vivenciávamos todo dia, só que as pessoas não entendem que arte marcial, que conceito, que espírito guerreiro, essas coisas, são coisas totalmente diferentes de uma busca que nós, como brasileiros, devemos ter. Agora, você já imaginou se a gente tivesse seguido aquele princípio desde o começo, né? Poxa, vou servir meus alunos, vou tentar aprender alguma coisa, aprender, por exemplo, dar aula, aprender a fazer uma aula estruturada. E outra, a turma fala, ah, mas existe um tempo de adaptação. Meu, mas foram anos, cara, foram 20 anos, 30 anos. Não, não, não foi assim, Sabe você é que um. Eu até aceitaria se você falasse, não, mas faltou maturidade e tal. Não, 5 anos. 5 anos errando, tá bom. Nem tá bom 5 anos, mas cinco, agora não, foram 30 anos, sabe, errando todos os dias da vida, batendo no aluno e se achando o forte, entendeu? Então, assim, é uma coisa assim. E hoje nós estamos vendo as academias, né? Que para você conseguir 10 alunos, 15 alunos para treinar, é uma grande Mas vitória. então, Chihan, aí entra. Aí na minha cabeça, nos dias de hoje, naquilo que nós vivemos hoje, é obrigatório entrar a tecnologia. Não adianta querer fazer exatamente como nós fazíamos antes. O que Não. nós fizemos até hoje nos trouxe até aqui. Para levar a gente para outro nível, nós temos que fazer coisas diferentes. Isso para mim é muito claro. Tá? Exatamente. Você sabe Então, que assim. um dos motivos Pode falar. de eu estar abrindo esse bate-papo, não só o de hoje, mas outros que nós já tivemos, né? Foi justamente isso. Será que alguém que dá aula assistindo o nosso bate-papo não para? Peraí, peraí. Eu tenho que pensar um pouquinho nisso. Cara, eu nunca pensei nisso, Eu tenho né? dúvidas. Eu tenho dúvidas. Porque principalmente o brasileiro, ele precisa ver resultados. Só que ele quer ter os diferentes resultados fazendo exatamente a mesma coisa. E é o que não vai acontecer. Ah, se você faz a mesma coisa, vai ter o mesmo resultado, né? Você tem Vou que dar um fazer exemplo, diferente. senhor. Eu tinha colocado na cabeça que eu ia abrir novamente uma academia, mas sem depender desse dinheiro de academia, sabe? Não depender desse dinheiro para sobreviver. Eu queria, ia ser o meu hobby, vamos dizer assim, né? Mas também porque, pelo sim, pelo não, eu tenho o pessoal que segue a Toshin, que segue a Jin Tong, os treinadores, né, que levam o nome. Os meus filhos estão me pedindo muito porque eles querem treinar, eles querem fazer. Minha filha, por exemplo, tem 4 anos, é apaixonada por Cobra Kai, absurdamente. Meu filho, que vai fazer 7 anos agora em julho, é apaixonado por Cobra Kai, mas eu deixo bem claro, sabe? Isso daí não tem nada a ver. São coisas que eles gostam de tudo que acontece ali, todo aquele contexto, toda aquela coisa muito legal. E aí, o que acontece? Os dias que nós estamos vivendo hoje, e aqui eu não estou falando de pandemia, eu estou falando a nossa era, né? A nossa era, ela é extremamente digital. Só que as pessoas veem o digital da seguinte forma: bom, eu vou ter um Instagram, eu vou ter um Facebook, eu vou ter um canal no YouTube e vou postar meus treinamentos ali, minhas coisas. Não, não é isso. Rosângela, traz o livro. Isso. É muito mais do que isso. Sabe? Não adianta simplesmente ainda ter o corpo bonito, moldado por não somente por aquilo, mas você falar que é por causa daquilo, você se mostrar como se realmente fosse aquilo, ainda chama atenção.
ainda chama atenção, porém não é mais o suficiente. Se a gente voltar 5 anos atrás, eu estou falando apenas 5 anos, nós estamos em 2021, voltamos a 2016. Nós não tínhamos um terço da interação e do engajamento que nós temos hoje em rede social. Se nós voltarmos apenas até 2018, quando teve a eleição presidencial aí que o Bolsonaro ganhou, que ele usou a rede social absurdamente, é só observar os ganhos de audiência e os ganhos de adeptos. Mas quando eu digo adeptos, não pessoas novas, pessoas que passaram realmente a acompanhar a rede social de uma forma muito mais forte, sabe? Muito mais. As pessoas acompanhavam, entravam, tal. Hoje não, hoje realmente elas seguem. Eu citei não por defender esse ou aquele lado com relação ao Bolsonaro, que para mim é um marco realmente, o uso da rede social como. Ó, o cara ganhou uma eleição presidencial usando simplesmente a internet. Entendeu? Então, assim, se nós voltarmos a 3 anos apenas, 3 anos é que a gente teve realmente a mudança. E com a pandemia, houve uma enxurrada de pessoas que começaram a usar a rede social de uma forma totalmente errada, mas tem resultado. Eu sei no treinamento, por exemplo, né? Desde quando eu fazia educação, comecei a fazer educação física, lá em 2003, eu falava assim: uma pessoa treinada, uma pessoa apta, né? Uma pessoa ali, vamos lá, um Vanderlei Silva da vida, né? Na época era o top aí. Se você colocar água num copo e falar que aquilo ali é um suplemento, não sei o quê, vai dar resultado. Porque o cara tem uma genética excepcional para aquilo. O cara tem uma força de vontade absurda para aquilo. Então, o placebo vai dar resultado. Entendeu? Porque tudo leva pro lado positivo da coisa. Só que o que nós temos hoje ainda é só uma pontinha, e uma pontinha mesmo de um iceberg que as pessoas ainda não descobriram a potência que é uma rede social bem trabalhada. Eu não sei se eu, se eu, eu sou bastante antiquado ainda, apesar de que eu quero abrir minha mente, né? Mas a linguagem da rede social e a linguagem da televisão, por exemplo, eu acho totalmente oposta, né? Totalmente. Você A linguagem de uma ouve televisão é quase que formal. Sim? E a Não, rede mas social você. é informal. E a ideia também que passa, por exemplo, a ideia que passa eu não vou nem, não vamos nem entrar nesses detalhes agora, senão a gente fere muita gente e arma discussão. Ah, você assiste, por exemplo, um canal de televisão, você vê um repórter num canal de televisão, ele fala exatamente de uma coisa, quando você vê a rede social é completamente oposto, né? É Então, exatamente até isso. esses dias cunhado e não teve não deu para não deu papo, não deu para a gente discutir, porque ele é televisão e eu sou rede social. Então, o que aconteceu? A gente tá em polos opostos, né? Não dá mais para conversar. Ou você assiste os dois ou você não tem como discutir com quem assiste um meio ou outro meio. Não sei se você viu isso daí. Isso é uma coisa É que eu que vi. assim, as pessoas estão descobrindo a rede social hoje realmente como um negócio. Elas não sabem, mas rede social sempre foi um negócio. Facebook é uma empresa trilionária. O Instagram pertence ao Facebook, e o Instagram também é uma empresa bilionária. Para quem não sabe, quem criou o Instagram foi um brasileiro. Você sabia disso? Não. Um brasileiro que criou o Instagram. Um Certo. brasileiro, Fiquei né? Então, assim, oi? sabendo que o do Face, né? É o Facebook, o Mark Zuckerberg e um outro brasileiro. E esse outro brasileiro, se eu não me engano, foi esse outro brasileiro aí que estava envolvido ali na mesma escola ali, que criou o Instagram e depois acabou vendendo pro Mark Zuckerberg. Mas foi um brasileiro. O criador do Instagram foi um brasileiro. O que que acontece? São empresas. E é uma empresa privada, né? Aí as pessoas pegam e falam assim: ah, caiu o engajamento do Instagram, por exemplo. Ah, o Instagram não está entregando o meu conteúdo. Não é que ele não está entregando o seu conteúdo. Se ele não está entregando, é o algoritmo que identificou que o seu conteúdo é irrelevante, não é bom, tem que melhorar. Por quê? Porque
O Instagram, o Facebook, o YouTube, o próprio Google, eles são empresas, né? São redes sociais que quanto mais você ficar ali navegando, mais eles estão ganhando. Então, o porquê que ele iria falar assim, não, não vou entregar o conteúdo desse aqui. Ah, eu não gosto do conteúdo, não gosto do Otávio, eu não vou entregar o conteúdo dele. Não, o algoritmo identifica que as pessoas não estão ligando para o seu conteúdo. Então, se ele mostrou o seu conteúdo para 100 pessoas, dessas 100 pessoas, 10 pessoas entrou ali e falou, pô, olha que legal, ficou na tela ali 2 segundinhos, 3 segundinhos, 4, 15, 30, se for um vídeo, ela assistiu uma parte ali, 25%, 50%, 75%, ele vai mostrar para mais pessoas. E assim sucessivamente. Se ele entrou, ou se ele passou, não deu bola, o Facebook, o algoritmo fala assim, meu, isso aqui é irrelevante. Não vou mais perder meu tempo e não vou gastar dinheiro mostrando para mais pessoas. Agora, se o seu conteúdo é bom e ele segura a pessoa, ele vai começar para mostrar para muito mais pessoas, porque o objetivo dele é que você fique, que o assinante ali, né, o que tem a conta ali, né, fique o maior tempo possível ali na plataforma, porque daí ele ganha dinheiro, né? Por exemplo, o Instagram lançou o Reels para competir com o TikTok, né? O TikTok estava crescendo absurdamente, né? Agora tem o Kwai aí que está chegando forte também. Só que para mim, minha cabeça, tanto o Kwai quanto o TikTok estão fazendo coisa errada, entendeu? Eles estão pagando para as pessoas assistirem. Não, no final das contas, a conta já não fecha naturalmente. Normalmente a conta já não fecha. Imagine você colocando mais dinheiro, mais dinheiro, mais dinheiro. Todas essas empresas. Vou dar um exemplo aqui, ó. Uber, Rappi, iFood, essas empresas, elas não dão lucro. Nubank não dá lucro, o senhor sabia? O senhor sabia que o Nubank não dá lucro? Não, não. E é o maior banco hoje do mundo. O senhor sabia que é o maior banco do mundo hoje, é o Nubank? Poxa. É, só que o que que acontece? Eles têm um negócio chamado equity, que não é o. Eu nem sei se é esse o nome, vai, não vou falar nome. Mas eles não estão fazendo todo o processo para os ganhos de hoje, e sim para os ganhos daqui a 20 anos. O Uber não Nubank. pensa no que ele está ganhando hoje. Quer oferecer um Vou cartão citar um de exemplo aqui, ó. conta digital. Vou dar um exemplo aqui. Sabe o Starbucks? Não. Você sabe? Starbucks que faz café? Ah, o copinho, né? Tá, do café, Os tá. copinhos bonitinhos lá, os copinhos bonitinhos. Olha só como eu sou atrasado. Eu tomo café desse aí todo dia. Quase todo dia. Então, o senhor sabe qual que é o Starbucks, né? É. O Starbucks, ele gasta em média, até, eu não tenho certeza, mas até 1.400 dólares para conseguir trazer uma pessoa para entrar na porta ali e comprar um cafezinho. Isso se chama LTV. Eles não estão pensando naquilo que ele vai gastar agora, mas eles estão pensando naquilo que eles vão gastar durante todo o período que aquela pessoa se tornou cliente, entrou ali e começou a gastar durante toda a vida dela. Uber pensou a mesma coisa. O quanto eu vou gastar para atrair essa pessoa, para essa pessoa entrar aqui no meu, no, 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 usando o meu aplicativo, e depois quantas vezes ela vai usar? Entendeu? O iFood é a mesma coisa. É só a gente ver as campanhas de marketing do iFood. O senhor assiste muita televisão ou não? Assista um pouco, sim. O senhor já iFood. viu propaganda da Shopee? Já viu? Shopee? Eu acho que não lembro. Shopee é uma empresa chinesa. Shopee é uma empresa chinesa, igual aquele Alibaba, AliExpress. Só que, por exemplo, no Brasil, brasileiros vendem produtos ali pela Shopee. Né? Então eu tenho uma loja de virtual, eu Tá vou ali e chegando agora, coloco meus sim. produtos para vender ali. Eles dão. Agora tá mudando, a partir de junho vai mudar o processo deles, mas eles dão frete grátis. Acho que dois cupons de frete grátis para qualquer pessoa que comprar ali. Qualquer valor, frete grátis. Dá cupom de desconto, né? E cobram apenas 5% de cada venda. De qualquer vendedor que tá ali. 5%, agora vai passar para 12% e 18%, dependendo do plano que você escolher. Mas hoje ainda é 5%.
Como que uma empresa consegue cobrar apenas 5% de cada venda, dar o frete internacional, frete que vem da China, vem de outros países, e ainda fazer um monte de propaganda e dar cupom de desconto? Eles não estão pensando no que no hoje, mas eles estão pensando em criar uma base muito forte de pessoas que estão comprando e pessoas que estão vendendo, e isso a longo prazo vai trazer bilhões e bilhões e bilhões. É aí que entra esse sistema que eu falei para o senhor do Starbucks, do iFood, do Uber, e assim que vai. Assim, o Nubank, mesma coisa. Olha, Então eles olha a não fase que pensam no agora. eu estou. Eu preciso de umas aulas suas aí para mim divulgar isso aqui, ó. Então, se o senhor quiser, eu ajudo o senhor na parte de divulgação, né? Eu sou gestor de tráfego, né? Eu não trabalho divulgando, faço pouquíssima coisa para outras pessoas, eu mais faço meu próprio trabalho, divulgando meus produtos e tudo mais. Nem apareço, basicamente nem apareço. Mas assim, até estou mudando isso, eu vou fazer um outro projeto aí que eu tô envolvido, que vai envolver muita parte de gestão de tráfego. E quando eu falo gestão de tráfego, é o marketing digital aplicado mesmo, né? Mas eu auxilio o senhor, sim. A gente pode Depois mencionar e auxilio o senhor com você muito me passa prazer. o seu endereço para que eu mando para você. Vou mandar um Oh, perfeito, para você perfeito. ver. Meu, às vezes eu fico pensando assim, né? Não sei, a gente tem umas ideias. Pô, parece que o meu trabalho é bem feito. E por que às vezes não tem tanta aceitação, não tem tanta divulgação, né? Esses dias aí eu fiquei Então. surpreso, estava falando de Quai, né? Eu estava fazendo uns vídeos para o Quai, ainda estou fazendo, sobre coisa séria mesmo, mandando alguma coisa assim. E tinha 180, 200, tive 500 visualizações. De repente eu fiz um trabalhinho, um vídeo de 50 segundos do Dia das Mães, 13.600 visualizações. Mas eu falei, mas da onde veio tudo isso, né? E eu fiz tanto trabalho muito melhor, que teve 180, 200, no máximo 500 Mas visualizações. então, eu falo para o senhor o que que é. É um conjunto. É um conjunto. Eu não uso Quai, eu não sei como funciona. Ele usa capa ou não? Capa Tem. de vídeo? O senhor faz uma arte de capa de vídeo ou não? Tem. Usa título, o título, capa de Sim, vídeo e tudo mais, é isso? tudo. Então, o que que acontece? O senhor estava tendo ali 180, 200, 300, 500, né? E se essas pessoas ficaram no seu vídeo durante uma porcentagem que para a plataforma o algoritmo entende que é uma porcentagem ótima, né? Ele vai mostrar para mais pessoas. E o que que acontece? Para essas pessoas que ficaram muito tempo no seu vídeo, quando eu digo muito tempo, normalmente é mais de 50%. Aí o senhor pegou e criou esse outro vídeo relacionado ao Dia das Mães, que o senhor falou? Isso, 600 E aí, compartilhamentos deu. a sua capa foi, talvez chamou muita atenção. O seu título chamou muita atenção. Vale lembrar que Dia das Mães é uma coisa relacionada muito a sentimento. É aquela coisa, sabe, é mãe. Aí o algoritmo mostrou para essas 200, 300, 500 pessoas, elas viram, mandaram para outras pessoas e isso acabou gerando. Por esse motivo, o senhor teve essa quantidade de visualizações. O que eu aconselharia o senhor fazer? Vê esse vídeo e tenta criar outros vídeos, não idênticos, mas usando essa mesma fórmula. A mesma fórmula que o senhor usou nesse vídeo, usa para outros. Isso vai fazer o quê? Que o senhor vai continuar tendo muito engajamento, os comentários, as curtidas Compartilhamentos. Compartilhamentos é um engajamento que o algoritmo entende assim, pô, a pessoa ela teve que clicar no botão para compartilhar e ir atrás de outra pessoa. Então ela teve trabalho para fazer isso. Se ela teve trabalho para fazer isso, tem muito valor. E se tem muito valor, o que que elas estão fazendo? Elas estão dentro da plataforma, compartilhando vídeos da plataforma para outras pessoas. Ah, ele vai continuar mostrando muito conteúdo do senhor. Então tenta usar a mesma fórmula que você usou nesse vídeo para outros. Vou fazer isso aí.
Nós estamos tendo a presença de Gilberto Carlos da Conceição, lá de Mogi das Cruzes, né? Suzano, Guararema, por ali, Martins, treinamento funcional. Odete Breda é. Hã? Mamãe, Sua mãe? mamãe, mamãe, mamãe. Ó, vai. Ó, olha o que você fala, hein? Beijo, mãe, te amo. O Martins está falando que é do Arujá. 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 É. E Dedé é É filho mais Rodrigo, não é velho. Marcelo. É Rodrigo Rodrigo Martins. Martins. Aí tá mudando o nome do Martins aí. Dedé Budokai, Márcio Anselmo Sabino, Ó, também tá Dedé. assim. O É, manda um Dedé é abraço pro pai lá. Fala que eu mandei um beijão pra ele. Saudade dele. do Austério? Fala pro seu pai que eu quero fazer um podcast com ele. Mestre Batista, lá do Rio de Janeiro. Ô, Mestre Batista, tudo bom? Mauro, vamos falar uma outra coisa aqui. Vamos voltar um pouquinho daquele bate-papo que a gente fazia há uns 3 meses atrás aí. Eu Nossa, lembro já faz muito. que essa semana eu me encontrei com o pessoal do Karatê e aí a gente começou a falar sobre algumas artes marciais e tal, né? Sobre o kickboxing, sobre o Muay Thai. E aí um lá falou sobre o Muay Thai Boran. E eu lembrei que a gente já falou sobre o Muay Thai Boran aqui, mas você só não entrou dentro dos assuntos, mas quando eu entrevistei você, você falou do Muay Thai Boran, né? Então, aí antes de você entrar no Muay Thai Boran, a gente estava Tá. falando sobre uma coisa assim do Muay Thai. Onde é que está aqui, que eu até anotei aqui? Não sei se é dança ou kata, que o pessoal faz antes da luta. Me Repete um explica. pouco. Meus filhos entraram aqui, não consegui ouvir direito. Fala de novo, por É, favor. aquela dança, aquele kata que os lutadores fazem antes de começar uma luta de Muay Vai, Thai. cru. Me explica mais ou menos como que funciona. E ele falou assim que se você não fizer isso daí, é uma falta de respeito com o adversário. Tá. É assim, o Wai Kru. O Wai em tailandês significa respeito. A Kru é professor. Tá? Então é respeito ao professor. Parou, barulhão. O som aí, o que que é? Eu tô Não tô ouvindo, ouvindo. Não, esse barulhão tá no som aqui? não tem Acho que barulho aqui não, saiu, saiu. é só no seu. Apareceu para mim aqui, mas saiu. O Ai é respeito, Cru é professor. Então é respeito ao professor, respeito às tradições, respeito à escola. Então, aquela dança, vamos dizer assim, é uma forma dele prestar uma homenagem à escola dele, ao professor dele, né? Então ele Certo. leva alguns movimentos. Antigamente aquilo era usado para preparar. Eles dizem que era para preparação. Servia de preparação para a guerra, né? Lá no Muay Thai Boran antigo, era uma preparação para a guerra. E eles trouxeram isso para o esporte, para manter as tradições. Tá? Agora, tem muito muito lutador gringo lá, os farangue, os estrangeiros, que simplesmente andam ali, fazem o hamuay ali, a parte de mão na corda, só faz a volta ali, mas não faz a parte de dança, né? Mas eu não entendo como um desrespeito. Por que que eu vou fazer, por exemplo, se a minha escola não tem essa tradição de fazer, não tem um Wai Kru próprio? E cada escola na Tailândia tem o seu Wai Kru próprio. Ah, entendi. Não é próprio do atleta, é da escola. Não, não. Ele pode ter também, mas normalmente é da escola. Entendi, entendi. É uma coisa assim que vai além, né? Porque muita gente, eu sei, né, que em todas as artes marciais existe a forma correta de treinar e a forma errada de treinar e a forma que o cara vai fazendo lá e vai dizendo que é aquilo e não é aquilo. Mas isso é uma coisa marcante no Muay Thai, né? É uma É tradição, bem né? marcante, bem marcante. Na verdade, nos grandes estádios se luta com música ao vivo, não é uma música gravada, é uma música ao vivo, né, que é o Saramá. Então, o que que acontece? As regras do Muay Thai na Tailândia, eles estão mudando um pouco, tá? Ela está mudando um pouco. Eu até posso falar um pouco sobre isso, até sei algumas coisas aí que eu posso até vir a falar, que é um movimento muito forte que está vindo na Tailândia no último mês, aí, nos últimos 30 dias principalmente.
Mas assim, o Saramá, falando exclusivamente da música, normalmente o primeiro round e o segundo round no Muay Thai, ele é muito morno, quase parado mesmo. Que tradicionalmente os atletas ali, que não eram atletas, né, eram pessoas que praticavam, mas não eram atletas, eles chegavam ali e faziam uma primeira parte ali de um aquecimento, um estudo, e aí a luta no decorrer dos rounds ia aumentando o seu ritmo. Vamos dizer, vamos falar a grosso modo, tá? A grosso modo. E aí o que acontece? Quando a luta ela começa a pegar muito, os músicos vão aumentando o ritmo da música também. Né? Então, assim, para empolga o público na Tailândia, o Muay Thai, muita gente é contra o que eu falo, mas Muay Thai existe na Tailândia única e exclusivamente por causa de aposta, por causa de dinheiro. Tá? Muay Thai não é o esporte mais amado da Tailândia, ele é o mais rentável da Tailândia. Então, por isso que as pessoas treinam muito Muay Thai, simplesmente por causa de dinheiro. Tá? Se tirar as apostas dos estádios, acaba o Muay Thai. Tá? Só para o senhor ter uma ideia. Acho que acho que foi na primeira vez que eu fui para Tailândia. E a gente está esperando a van, tá esperando a van e nada da van chegar. De repente, vi o rabo da van assim, não, numa rua. Aí fomos andando assim, chegamos lá, sabe o que ele estava fazendo? Jogando dama, valendo dinheiro. E a gente lá esperando ele jogando dama, valendo dinheiro. Então assim, o esporte, entre aspas, mais rentável da Tailândia é briga de galo. É o que dá Mas mais dinheiro. isso aí você atribui a uma situação cultural ou social? Os dois. Os dois. Você acha que se eles tivessem dinheiro na boa, trabalho e tal, não teria Eu isso? acho que não teria. Isso porque a aposta é proibida na Tailândia, tá? Nossa. Tá bom, no Japão também é proibido, mas você entrou no Patinco, o que mais tem patinco, lá? né? Você entrou no Então. patinco e você ganha lá um Mas. balde de fubeca, né? E aí Pois é. você vai lá fora e troca o balde de fubeca por dinheiro, porque lá Por dentro dinheiro, não pode, exatamente. né? Então, assim, tudo na Tailândia. O Muay Thai na Tailândia é um turismo. Existe o turismo Muay Thai. Tudo que é relacionado ao esporte Muay Thai na Tailândia é extremamente caro. É caríssimo. Tudo. Pra você ter uma ideia. A academia que eu fiquei no primeiro ano que eu fui lá, a mensalidade é R$ 600. A academia não tinha nem banheiro, parede, não tinha nada. Dois ringues totalmente destruídos. Só que tailandês não paga, né? Eles pagam com bolsa de luta, então não paga. Só que o farangue, o estrangeiro, chega com dólar e tudo é muito caro, né? Eu, para fazer o curso que eu fiz lá de treinador, eu paguei no primeiro mês 1.200, 12 mil bahts, que era R$ 1.200. Só que depois o dono do campo pegou bem comigo, gostou de mim, me trata hoje como um irmão de verdade e nunca mais cobrou nada de mim. Não cobra nada. Eu vou lá, tenho lugar para ficar onde o tempo que eu quiser, não, sem pagar nada. Virou um irmão. Ele virou um irmão para mim, assim, absurdamente mesmo, assim, forte. Né? Poxa. Então, assim, tudo que é relacionado a Muay Thai é muito caro, tá? Começa aí. Então, assim, uma luva de Muay Thai, né, uma luva que nem essa aqui, ó, da Twins, essa Certo. luva aqui eu usei quando eu fiz a disputa do título mundial em 2005. Eu consegui ganhar a luva. É brincadeira. Primeiro eu dei uma gatunada, depois meu canchão me presenteou a luva, né? Então tá guardadinha aqui. Né? Então, assim, tudo que é relacionado ao esporte Muay Thai é muito caro. Mas eu volto a falar, tudo lá, a parte cultural deles, eles levaram para o esporte Muay Thai, eles levaram a cultura, né? Até eu quero até falar, né? O senhor tinha me pedido para falar um pouco do Muay Boran. Jura. Aqui no Brasil existe um atrito muito grande relacionado ao Muay Thai e ao Muay Boran, e eu vou falar um pouquinho sobre isso, mas lá na Tailândia, todo mundo na escola pratica Muay Boran. O Muay Thai Boran é praticado nas escolas. Mas o Muay Thai hoje, você pode dizer que é o Boran reformado? Não, pai e filho. Judô e jiu-jitsu. É. Karatê tradicional e karatê de contato. São Certo. duas coisas.
totalmente diferentes, só que intimamente ligados. No seu íntimo, totalmente iguais. Mas aí você falou do karatê de contato. O karatê de contato tem uma parte do Muay Thai. Eu sei disso, eu sei disso. Mas para a criação do karatê de contato, primeiro se praticou karatê. Teve uma Sim. história no karatê, todo um trabalho, toda uma mudança de mindset, todo um pensamento diferenciado. Isso não serve para mim, eu sou muito. Rígido para. Essas regras são muito rígidas para mim, eu não consigo me controlar. E aí, na linha do tempo, surge o Muay Thai. E aí, existe uma No cara mudança muito. no Se a gente for ver o primeiro campeonato mundial de Karatê Kyokushin, 70 e quanto? 74? É, por ali. 74, é isso? Eu entrei em 75, já tinha tido o primeiro campeonato já. Então é por aí, 74 ou 73, algo assim, porque ano ímpar, né? O É. mundial sempre foi a cada 4 anos e ano ímpar, talvez seja 73 ou 75. E se nós formos ver o primeiro mundial, até mesmo o segundo mundial, era um karatê tradicional com contato. Então, com o Muay Thai já apareceu ajoelhada e tal, e o próprio pessoal do Muay Thai participando do campeonato, né? Que lembra que eles arregaçavam a calça, inclusive, Sim, né? O karatê de contato com o karatê de não contato, ele surgiu e surgiu com muita briga, muita controvérsia, até antagonismo. Até hoje o pessoal fica assim pensando, poxa, como que o Otávio está na Federação de Karatê Interestilos justamente com o pessoal do tradicional, do karatê geral, né? Então se alguém hoje. fizer essa pergunta para o senhor, China, sabe o que o senhor deve falar? Né? Nós estamos em 2021. Sim, Não acho que estamos em demorou muito, 1970. né? Demorou muito. Muito, muito. Demorou demais. Demorou o quê? 45 anos para chegar à conclusão de que nós temos mais a aprender Com do que a certeza. colocar assim, olha, o meu é assim, né? Certo? Até porque, se ninguém nesses 45 anos conseguiu criar uma entidade decente, que fizesse algo decente como um todo para uma modalidade como o karatê de contato, por que não se juntar com alguém que está pensando em fazer alguma coisa decente? Sim. E é É uma assim, coisa Chico, assim. eu penso da seguinte forma: amigos, amigos, negócios à parte. Todo mundo tem um lado muito bom e o um lado extremamente horrível. Sabe, que os faz afastar cada vez mais a gente. Entendeu? Então, assim, eu gosto muito de muita gente, só que eu tenho muita restrição com muita gente também. Mas eu aprendi uma coisa, não sei se eu aprendi uma coisa boa ou não boa, mas eu aprendi o seguinte. Se eu for ficar olhando para você e vendo defeito, meu, eu só vou ver defeito. Meu, agora se eu falar assim, peraí, eu vou procurar ver qualidade nessa pessoa. E eu começo a encontrar qualidade nessa pessoa. Então eu também não vou me iludir, que existem as coisas também que não são boas, mas eu vou me basear mais nas coisas boas, né? Que isso é que me leva para frente. Se Claro. você não toma banho, por exemplo, não altera a minha vida. Não altera a minha vida. Agora, se você fala alguma coisa que me traz conhecimento, poxa, isso me leva para cima, entendeu? Mas é esse que é o problema, Shihan. A impressão que eu tenho é que o. Vamos falar do brasileiro, não vou falar das outras raças, vamos falar do brasileiro porque nós somos brasileiros. Vamos falar do karatê de contato porque nós somos o karatê de contato, né? Pensando, falando desse jeito. A impressão que eu tenho é que o brasileiro, ele não é que ele não quer te ver bem. Ele quer te ver bem, mas nunca melhor do que ele. Entendeu? Então, a impressão que eu tenho é que parece que tudo que você faz, sempre alguém vai tentar deteriorar aquilo que você está fazendo. Nunca tá bom, sempre o do outro é melhor. A gente pode ver isso em casa. Alguém tá doente, ó, vai fazer tal coisa, ó, vai fazer tal coisa, vai no médico, não sei o quê. Não, aí vem uma pessoa de fora, meu, vai no médico, a pessoa vai no médico. Entendeu? Então é exatamente a mesma coisa. Lembra aquele ditado, santo de casa não faz milagre? É exatamente a mesma coisa.
Mas será Né? que não tem um Então. conceito errado, tipo assim? Pô, caramba, eu gosto do Mauro pra caramba. Poxa, ele é legal, ele é inteligente, ele discute bem, ele é estudado, tem autoconhecimento de tal coisa. Vou dar minha filha para ele casar. Aí alguém fala assim: meu, toma cuidado, que nessa parte aí você vai fazer mau negócio. Certo ou não? É que a pessoa associa sempre assim. Por exemplo, o Maradona foi um excelente jogador de futebol. Pô, mas então vamos olhar para o Maradona como um craque do futebol. Agora você começa a querer seguir os passos diários dele, você vai começar a cheirar Exatamente. droga. É. Certo ou não? Então eu acho que. Exatamente. O senhor citou uma coisa muito, muito, muito legal. Porque quando Maradona morreu, eu postei uma foto dele naquela posição dele. Cara, sabe como que eu comecei? Quando eu passei a gostar de futebol? É. O irmão do meu pai, tio Jordalino, que Deus o tenha, ele era apaixonado por futebol. Aí meu pai um dia fala: vamos, filho, vamos lá avisar os tios. Que a gente sempre ia na casa de dois tios, o tio Nelson e o tio Jordalino. Foram os tios que eu mais tive contato durante a minha vida. E foram os dois que, assim, eu sempre tive um carinho absurdo. Passávamos na casa do tio Jordalino e depois íamos na casa do tio Nelson. Chegamos na casa do tio Jordalino e estava tendo, se eu não estou enganado, era a final da Copa do Mundo de 1982. Meu tio pulava no sofá absurdamente por causa do Maradona. Acho que era semifinal, não era final, era semifinal. Meu tio pulava absurdamente. Aquilo me cresceu os olhos de ver tudo que o Maradona fazia, ele berrava, ele pulava. Eu passei a gostar, entre aspas, de futebol por causa dele. Né? E só para o senhor ficar feliz, ele era palmeirense, tá? Mas graças a Deus eu segui por outro caminho. Eu escolhi ser feliz. Mas você, eu só não querer partir para a discussão, mas você não está preocupado com a final de domingo, nós estamos. O senhor sabe que eu faço parte de um grupo de amigos de muitos anos, né? E tem os palmeirenses lá que estão. Tihan, de verdade, eu nem lembrar, eu nem sabia quem estava jogando. Faz. Eu brinco, às vezes nas nossas conversas eu brinco, mas eu não consigo acompanhar futebol já há uns 8, 9 meses. Coincidentemente, bem o período que o Corinthians está um lixo, né? Mas enfim. Complicado, né? Mas enfim, né? É. Só que, ó, só para deixar uma coisa bem clara, eu acho que foi pênalti ontem lá no jogador do Palmeiras, tá? Que eu vi um lance hoje aí. É. Para mim foi pênalti, Mas, tá? Na minha das coisas, aliás, errado. é uma coisa assim que se você vê como existe semelhança nos esportes, né? Se por Claro. acaso você não quisesse resenha, você tiraria. Um monte de regras no karatê, um monte de regras no kickbox, um monte de regras, né, no futebol. Uma delas é o impedimento. Cada impedimento meu, que pelo amor de Deus, uma unha na frente, né? A unha do cara, ele não cortou a unha, ficou aquela pontinha de chuteira na frente. Mas é assim, né? Fazer o quê? Não, e hoje, vou dar um exemplo, essas regras do futebol são totalmente subjetivas, assim como a regra do karatê de contato. Sim. Se o senhor for parar para pensar, tem duas pessoas lutando. É humanamente impossível a luta ser tão igual que precisa dar empate. Alguém foi melhor. É Mas você impossível sabe que ser exatamente igual. Então é subjetivo. a regra do karatê de contato na CBKI, eu tirei o empate, né? Não, então. Empate. Entendeu? Não existe empate. Se vira aí, meu, se vira para dar uma decisão. Eu passei todo tipo de situação em cima do ringue. Ganhar e dar vitória pro outro. Perder e dar vitória para mim. Tá ganhando de Vasari e um ponto negativo pro cara e um juiz dar empate. Eu já passei por tudo que for imaginar. Eu já vi dedinho em cima da mesa assim, fazendo assim, ó. É. Meu, se você soubesse, Já vi. eu tô num sistema na CBKI do karatê de contato. Eles me deram toda a liberdade. Eles não interferem no karatê de contato, né?
Então, eu que procuro fazer assim, tudo aquilo que eu vi de errado no passado, eu quero tentar ver se eu consigo que o pessoal conserte. E agora a nossa próxima etapa. Então, por exemplo, nós temos dois pontos de catar. O catar é altamente subjetivo também, né? Porque você é sua opinião, Exatamente. tal. Mas aí eu coloquei assim: primeiro, nós temos três cotô. Eu quero o mesmo critério de avaliação, tanto da menininha japonesinha bonitinha lá de 8 anos que vem lá com aquela trancinha na cabeça, quanto do Mauro Breda fazendo lá. Então, por exemplo, se for fazer uma pontuação geral, o Mauro Breda tirou 6,5. A menininha de trancinha tirou 6,6. Peraí, mas ela foi melhor que ele? Não, mas é outra. Não, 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 não. Eu quero critérios iguais, né? E outra coisa que eu já coloquei: eles não querem que ninguém volte a decisão atrás, mas eu já coloquei assim. O árbitro central vai olhar as notas. Se tiver uma diferença de mais do que meio ponto, chama todo mundo e fala: peraí, meu, ponto 5 é Tem muita que ir. coisa. Um juiz dá 5,8, o outro dá 6,3, 6,4. Não existe, não pode. Ah, mas ele viu um erro que o outro não viu. Não, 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 não. Isso aí é conversa para o dormir. Você, ah, estava escondido a mão, não sei se estava aberto, se estava fechado, se estava o dedo aberto. Meu amigo, presta atenção em todos os detalhes. Você tem que ver todos os detalhes. É a mesma. Sabe, você estava falando do Quai agora há pouco, né? É a mesma coisa que você pega o motorista de caminhão, ele para num farol e vê o motoqueiro e para na frente dele. Se ele olhar para frente, ele não vê o motoqueiro. É ponto cego. Exato. Eu falo, ponto cego existe, eu sei que existe. Já fui motorista de caminhão 10 anos. E vivi a vida inteira dentro da boleia. Meu pai foi caminhoneiro a vida toda. Mas ponto cego é justificativa para um erro que você faz. Presta atenção na hora de sair. Se Exatamente. você não consegue olhar diretamente, levanta do banco, dá uma olhada assim para frente, vai aqui, olha para cá. E a mesma coisa o árbitro. Se ele faz, torta o corpo ali, meu amigo. Tem que fazer, porque a nota não pode ser diferente. Você pega um tira 5,8, outro tira 6,8. Não, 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 não pode. Então eu já coloquei isso daí. Então eu estou exigindo muito mais da arbitragem, porque eu penso assim, poxa, na nossa época, lembra? A gente tinha campeonato uma vez por ano. Pois se você perder um campeonato por erro de arbitragem, você vai ficar um ano amargando aquela derrota que você não teve por culpa de um árbitro que subiu ali e não está nem aí com nada. Ele dá Então, empate, mas mas ele olha não. só. Nós estamos falando de um esporte extremamente amador, que não envolve, entre aspas, Dinheiro. dinheiro, né? Agora imagina esses erros que estão acontecendo na arbitragem, por exemplo, no UFC. Sim. Que o cara pode ganhar milhões, ser elevado aí à estrela máxima mundial do esporte, e talvez por um erro idiota, o cara pode perder uma carreira. Né, todo um planejamento, todo um dinheiro que foi investido, talvez aí no treinamento, em tudo, o cara pode perder, porque ele pode entrar numa. Eu falo porque eu já vi acontecer, entrar numa depressão absurda por causa de uma derrota idiota de arbitragem. Tanto que já estão até aderindo aí à TV, né? Vão poder ver aí na TV, né? Tipo um VAR, né? Eu vou falar para você, eu não, não, nunca puxei saco de meu filho, nada. Não sei se você já viu o Vinícius lutar. Claro, claro. Meu, teve um campeonato, teve uma luta profissional dele, que no segundo round, que era de 3 minutos, o atleta parou, com 2 minutos de luta, parou para ser atendido e simplesmente pararam o round. Parar no round, e ele estava dominando, ele ia nocautear. Ainda teve, além de não nocautear, teve mais um round, e a decisão da luta foi por pontos. Não sei como que ele ganhou. Aí foi engano, aquilo foi de propósito, eu não sei, só sei que foi prejudicado. Ele foi fazer uma luta na Argentina com cinco árbitros argentino. Você acha que argentino vai dar vitória para brasileiro? Quando?
Mas nem brasileiro dá vitória para o brasileiro, vai dar para a Argentina? Exatamente. Então, A Argentina vai dar para o brasileiro. foi totalmente prejudicado toda a carreira dele. Isso tem toda uma história, né? Mas não vamos entrar agora nesse detalhe. Mas é assim. Agora, vamos então falar só um pouquinho. Já estamos passando bastante. Vamos falar um pouquinho então. Eu queria saber qual é a diferença que existe nesse no Muay Thai, propriamente dito, e no Muay Thai Boran ou no Muay Boran. Tá. Primeiro, Basicamente. só queria que você definisse, porque quando você falou Boran, eu não consegui entender exatamente. Então, soletra para a gente aí que é Boran, não é Goran. É Boran. Bo É. de bola, isso. Isso. É, basicamente, assim, eu vou falar grosso modo, tá? Eu não sou um especialista no assunto, principalmente na parte histórica. É, eu entendo aí um básico, eu sou estudioso do negócio, então tento buscar sempre. Eu estudo arte marcial no geral, eu estudo esporte de combate no geral, eu estudo luta no geral. Então, assim, eu tento sempre estar tá buscando algum caminho para entender as nuances aí que existem em cada uma dessas lutas. Então, assim, basicamente e a grosso modo, Muay Thai é o esporte tailandês de combate. É o esporte de combate tailandês. Então, Muay, a grosso modo, é boxe, luta, briga. E Thai é Tailândia. Então, boxe tailandês. Erroneamente, muita gente fala Muay Thai brasileiro, né? Então, fica boxe tailandês brasileiro, né? Que não existe. Mas, enfim, Para boxe frente, tailandês vai para europeu frente e não indo para existe. trás, né? Vai É, para o frente e indo cara para trás. quer. Não, totalmente, totalmente, totalmente. O cara quer criar algo inexistente. Então, assim, e o Muay Boran, né? Muay é o boxe, é a luta, é o combate. E o Boran é o antigo, o ancião. Então, Muay Boran, indiretamente, seria assim, luta dos anciãos, tá? Luta do ancião, luta antiga, né? Luta dos antigos. Existe o Muay Thai Boran, e eu vou chegar nisso daí, porque muita gente fala, ah, não é, não existe Muay Thai Boran, existe Muay Boran. Mas eu vou chegar. Então, assim, o Muay Boran, ele é subdividido, tá? Vou falar entre aspas de novo, em quatro estilos, tá? O Muay Thai Chaya, tá? Eu acho que se pronuncia assim corretamente, Muay Chaya, que ele dá muita ênfase numa postura mais baixa e indefesa. Tá? Estou falando a grosso modo, tá? Então, para quem for entendidão aí, já sabe que é a grosso modo, tá? Um resumo do resumo do resumo. Também tem o Muay Korat, ou Korat, não sei como é, que é muito mais baseado no estilo de força. É um estilo de força, sabe? Bom, estilo forte, né? Baseado na força. Tem o Lopburi, que é um estilo bem de movimentação, então se movimenta muito. Ah, e esses estilos que eu estou falando, eles são baseados na região, né? Nas regiões da Tailândia. E tem também o. Eu falei do Chaya, do Korat, Lopburi. Ah, Muay Thaisal. Acho que é Thaisal que se fala, né? Muay Thaisal. Que trabalha muito a parte de chute e muita movimentação de velocidade, é muito rápido. É importante deixar bem claro que o esporte tailandês, tá, o Muay Thai, ele não tem estilo, mas existem Região que estilos pratica. de se lutar. Não, Ah, o sim. esporte, né, o Muay Ah, sim. Boran, ele é dividido em quatro: Certo. Chaya, Lopburi, Korat e o Thaisal. Certo. O esporte tailandês, o esporte Muay Thai, tá, o Muay Thai, ele não tem um estilo. Ele não tem estilo, igual o Karate Toshinkai, Karate Sewakai, Karate Kyokushin. Não tem estilo. O Muay Thai é uma coisa só. Porém, existem lutadores que predominantemente lutam em algum estilo diferente. Vou dar um exemplo. Então, um lutador, vou dar um exemplo do lutador, Sunshine, que é um lutador famoso. Ele é um lutador que ele é um Fimã. O que é um Fimã? É um lutador que tem característica de se movimentar muito, de pontuar muito, de desferir muitos golpes. E ele se movimenta muito no ringue. Então, esse lutador é chamado de lutador inteligente.
ele não se machuca. Entendeu? Que ele pontua muito, ele bate muito, ele leva pouco golpe. Entra, Né? Então, sai. isso, exatamente isso. Né? É, também tem o Muay Mat, que é aquele lutador que tem uma característica de usar muito, não é combinação de soco e chute, mas ele consegue usar muito bem as mãos terminando com chute. Tá? Então ele sabe usar muito bem o boxe e finaliza muito bem usando as pernas. Tá? E principalmente usando muito chute no tronco. O tailandês gosta muito de chute no tronco. Né? Também tem um lutador que tem característica de clinchar muito, agarrar muito e usar muito cotovelo. Cotovelo, em tailandês é soque. Então eles são chamados também de Muay Soc, que é uma característica. Ele tem uma característica muito de usar cotovelo. Por exemplo, o Muay Thai. Muay Thai usa muito cotovelo. Acho que agora aposentou, não vai mais lutar. Né? Tem o Muay Khao. Khao é joelho. Né? Então é o lutador que gosta muito de agarrar e dar joelhada. Esses lutadores Muay Khao, eles são extremamente condicionados. Eles têm um condicionamento físico absurdo. Né? Por quê? Porque pelo fato deles terem que agarrar muito, usar muito essa coisa de queda, de travar o lutador, de segurar para não deixar o cara escapar. Então eles têm um condicionamento físico muito forte. Eles são muito fortes, muito resistentes. Tem um treinador no Brasil, para mim é o cara que começou todo esse movimento do Muay Thai esportivo no Brasil, Sandro de Castro, que ele fala assim: Muay Khao é demônio. São os demônios. Eles são chamados na Tailândia de demônio. Porque são os piores lutadores para se lutar contra. Porque inevitavelmente ele vai te machucar. Uma coisa que é muito interessante é falar que todo lutador tailandês sabe clinchar muito bem, independente do estilo dele. Mesmo que a característica principal dele não seja ser um Muay Khao ou um Muay Sok, né? Ele pode ser um Fimã que se movimenta muito, ele vai saber clinchar muito. Tá? Ele vai saber clinchar muito. É uma característica muito forte do Muay Thai é clinchar. Então, a grosso modo, novamente, o Muay Thai Boran seria a arte marcial e o Muay Thai seria o esporte. Por exemplo, no Karatê nós conseguimos trabalhar em conjunto esporte e arte marcial. No Judô, no Taekwondo, é trabalhado ali em conjunto esporte e arte marcial. Para mim, arte marcial hoje é um conceito. Existe, eu posso colocar um conceito de arte marcial no futebol se eu quiser. Porque é um conceito. Só que as pessoas não entendem isso. E arte marcial, todo mundo sabe que é ligado aí a uma defesa pessoal, à sobrevivência. E o esporte está ligado aí à vitória, à derrota, a regras. Então são objetivos diferentes. Porém, escolas de Muay Thai Boran. Quando eu falo Muay Thai Boran, Muay Thai Boran, na verdade, é um termo novo, tá? Por quê? Porque o Muay Boran, basicamente, ele usa uma base mais aberta de pernas, Mais uma base baixa. mais baixa, exatamente. O Muay Thai Boran, não. O Muay Thai Boran é a base tradicional mesmo aqui. Uma base mais alta, com movimentação do Muay Thai esportivo, tá? Por exemplo, o meu mestre de Muay Thai Boran, o Fabiano Kruszewski. Eu não faço mais parte da escola dele, eu pedi afastamento, mas eu tenho uma relação com ele normal. Tanto que mesmo o respeito que eu tenho por ele é o mesmo respeito que eu tenho pelo meu mestre Shimizu lá no Japão. Mesmo eu Desculpa, não só fazendo. interromper. Por exemplo, no Kyokushin se fala muito no Ichigeki, né? No Sim. Ichigeki, que é um golpe só. Então, quer dizer, você não é tão esportivo, você vai já dar um golpe para nocautear, ou para matar, para nocautear. Seria essa parte do Boran? Você fazer poucos golpes Então, na verdade, o que que e bem acontece? definidos, né? Teoricamente falando, é o objetivo da sobrevivência, é se machucar o mínimo possível e acabar com o oponente o mais rápido possível. Lá Quanto na. mais, quanto menos tempo você luta, menos você fica vulnerável a levar uma Exatamente. pancada. Se a gente for levar esse conceito para o esportivo, eu vou tentar acabar uma luta sempre o mais rápido possível para não me machucar para a próxima. Sim. Não é? Então, uma luta de GP aí que o cara vai fazer três lutas, quatro lutas numa noite,
ele tem que ter esse pensamento de se machucar o mínimo possível. E, Né? Então, aquele conceito de que o Muay Thai tem 8 armas e o mas Borão tem nove? então, na Que verdade, o que inclui a acontece? cabeça, né? As 8 armas estão relacionadas às 2 mãos, os 2 cotovelos, os 2 joelhos, os 2 pés, as 2 canelas. Certo. Né? Isso. E o Borão teria a cabeça. Existe uma luta chamada Leg Whei, que é da Birmania, que ela usa o cotovelo. Só que ela não usa luvas, é mão seca. O Muay Thai não é conhecido, não é tido como o esporte mais violento do mundo. É o Leg Whei. É extremamente violento, mas é muito violento mesmo. É tipo, uma luta dos caras é 10 anos a menos de vida. A cada luta dos caras, realmente é violento. Então, assim, o Muay Boran, ele usa qualquer tipo de arma para vencer uma luta. Tanto que, assim como no Karatê, o Kobudo, no Boran também tem as armas. O Krabi Krabon, que é um outro estilo de luta. Né? Meu mestre, ele pratica doci pares, que é aqueles bastões, igual que o Bruce Lee usava lá no filme, lá, doci pares de bastão, Certo. que é esgrima. Ele pratica esgrima, ele é, se não me engano, é terceiro grau de esgrima. Né? Então, agora, recentemente, ele estava na. Onde que é mesmo que eu falei? Ah, nem lembro mais o país que é. Inclusive, ele foi convidado para ser árbitro nos jogos Ocean Games, acho que era. World Ocean Games, algo assim. Mas enfim, a arte marcial, ela está intimamente ligada ao esporte. É só você ver que antes de uma luta de Muay Thai tem toda a parte tradicional. Eles entram com Mon Kon, eles usam o Pratied. Eles fazem o ritual inicial. Só que a hora que acabou aquilo ali, que tocou o gongo, é o esportivo. Porém, você não vê um lutador tailandês ganhar. Agora eu vou falar, citar o MMA, né? Ganhar, assim como o Weidman ganhou do Anderson, quebrando, o Anderson chutando e quebrando a perna, e o lutador tailandês sair gritando. Ah, Ah! tá. É isso. Aí Tem agora toda uma aconteceu isso com o Weidman, disciplina. né? O Weidman chutou também o Quebrou cara lá, também. quebrou a perna, e o cara também. E aí ele foi achar ruim que o cara comemorou dele ter quebrado a perna, mas ele também comemorou quando o Anderson quebrou a perna. No Muay Thai não tem isso, né? Existe um respeito muito grande. O povo tailandês é muito respeitador, ele é muito respeitador, mas é cultural, é um povo educado, né? Mas assim, se tiver que te falar, ele vai te falar na cara. Não gosto de você, não quero falar com você. É assim que eles são. Me fala uma coisa. Além de tudo isso, aí o Boran também tem as técnicas de defesa que nós consideramos a defesa pessoal, tipo estrangulamento, Tem. torções, arrancar olho. Isso daí, No Muay então, Thai a Boran gente tem teria. Kaiten. Hã? Ah, Tem o Kaiten. Tem certo. Kaiten no Muay Thai Boran. Já tomei remédio Só um minutinho, oi? eu tomei o remédio para tomar Tá. dormindo, esquece o seu, calma. Tá bom, obrigado. Tá? Então, no caso aí, o Boran não seria esportivo, ou para ser esportivo teria que tirar essas técnicas aí? Ó, é assim. O que que acontece? O Muay Thai Boran, ele é muito esportivo. Tá? Vou falar da escola que eu fiz parte durante um período, tá? E é a escola que eu respeito e eu sigo esses ensinamentos, independente daquilo que eu vá fazer, eu vou continuar seguindo esses ensinamentos, o que eu acho que é o correto. Na Muay Thai Boran Brasil, né? Como que é feito todo o processo? Toda a parte de treinamento, toda a parte de treinamento é esportivo. É esportivo, né? Determinados períodos tem a parte do treinamento tradicional, da arte marcial. Porém, todo o conceito de arte marcial é colocado desde o primeiro segundo que a pessoa pisa para dentro da academia. Não é para dentro do tatame, é para dentro da academia. Para quê? Para que ele aprenda a levar isso para a vida dele quando ele pisa para fora da academia. Respeito, organização, o graduado à frente, organização. Tudo uma questão de organização. O que que acontece?
Quando o aluno ele chega numa determinada graduação, ele precisa estar estudando cada vez mais o Muay Thai Boran. Por quê? Porque inevitavelmente, possivelmente, ele possa se tornar um instrutor, um professor. O conceito base do Muay Thai Boran não é a formação de atletas, formação de cidadãos, formação de pessoas para a sociedade. A competição é uma consequência, não um objetivo. Tá? Então, o que que Certo. acontece? Principalmente no Brasil, e eu vejo que talvez seja 90% do que acontece é no Brasil e 10% dividido pelo resto do mundo, existe uma frescura, para mim é frescura, tá? Que esses caras do Muay Boran, mas por que que existe essa frescura, tipo esse atrito, né? Esse atrito. Por quê? Eles pegam exemplo, maus exemplos de pessoas que não são qualificadas, de pessoas que são ruins mesmo. Ruins, pessoas ruins, não só na arte marcial, não só no esporte, mas ruins de cabeça, ruins de coração, e usam essas pessoas como exemplo, só que elas generalizam, né? O brasileiro tem o maldito costume de não apontar o dedo e falar assim: ó, você está fazendo porcaria. Não, eles usam uma federação. Estão fazendo. Ah, vocês aí. É a mesma coisa o pessoal do karatê tradicional fala assim: ah, vocês aí do karatê de contato? Não, mas peraí, quem fez a caca toda não foi o karatê de contato inteiro, foi uma pessoa, e vocês estão generalizando. E o esporte Muay Thai, infelizmente, faz isso, tá? No Brasil, tá? No Brasil. Então, assim, meio que o pessoal do Muay Thai esportivo não respeita muito o pessoal do Muay Boran, tá? Mas tem muita gente ruim, muito. Posso falar pura verdade? É muito vagabundo dentro do Muay Boran, é esse que é o problema. Assim como no Muay Thai também tem muito vagabundo. Assim como no karatê tem muito lixo, assim como no jiu-jitsu tem muito Ah, vagabundo, sim. é assim A que nossa funciona. sociedade está toda mesclada, né? Com certeza, Com isso. Mas, viu, mas, Mauro, não sei só se. para encerrar esse pedacinho aqui, o Tá, tá. treinamento de Muay Thai Boran não tem nada a ver com o treinamento de Muay Boran. O Muay Thai Boran, e esse termo Muay Thai Boran é relativamente novo, se eu não estou enganado, é 2004 que passou a ser usado, inclusive em certificados, tá, para separar o que era Muay Boran de Muay Thai Boran mesmo, né? Inclusive foi muito difundido e é difundido pelo meu mestre, né? Pelo Ardian Fabiano Kruszewski. Mas o pessoal do esportivo, eles batem muito em relação à federação e tudo mais, e ao Muay Boran, por causa da graduação. Só que, engraçado, que 90% deles fazem graduação nas academias deles, entendeu? Na graduação da cor deles. Só que eles metem o pau numa entidade que dá um certificado, mas eles dão um certificado assinado por eles. Eu não consigo entender. O que eu estava cortando você, eu penso assim, a gravidade de uma determinada atividade está no respeito ou não respeito. Você pode treinar Exato. algo muito grave, muito pesado, muito perigoso, mas se você tem respeito por aquilo, não tem perigo. É mais ou menos assim, eu vejo muito vídeo daqueles catadores de cobra, né? O cara, ele é atrevido, ele vai lá, cata cobra, cata naja, cata Né? Isso mesmo. mas só que é o seguinte, meu, se você não respeitar e levar uma picada dela, você morre. Então, ou você é perigoso, mas tem que existir o respeito, o manuseio correto, toda a técnica correta, todo o cuidado. Se precisar de EPI, você tem que pôr. Então, é isso que vai fazer a diferença, porque perigo, eu acho que tem perigo, qualquer atividade é perigosa. Por Não exemplo, sabia, eu Chama. tenho. A minha tia morreu em casa, ela recebeu a visita de um outro sobrinho dela, e ela, quando ela foi do quarto até a cozinha, para atender o portão, né, que o menino estava chamando, ela levou um escorregão, caiu, explodiu Aí, ó. por dentro. Então, o que acontece? Tudo é perigoso, tudo é perigoso. Agora, qual é o cuidado que você está tomando? Por exemplo, que nem agora, nós estamos passando por uma pandemia.
A sua esposa trabalha diretamente com o perigo, né? Ela cata a cobra Exatamente. pelo pescoço, certo? Mas espera aí, como que ela está pegando essa cobra pelo pescoço? Ou ela pega direitinho, com todos os cuidados, ou ela vai ser picada e, sendo picada, vai morrer. Não Exatamente, interessa, exatamente. né? Não sei se eu fui, se Mas a aí minha que ideia tá. está certa. Mas aí que tá. O que que acontece é que eu vejo que algumas pessoas, elas querem viver junto de uma tribo. O karatê é uma tribo, o jiu-jitsu é uma tribo, o muay thai é outra tribo e assim por diante. O cara que se propõe a estar dentro da tribo muay thai, e aqui eu tô falando uma opinião minha, que eu já até falei em um vídeo meu no meu canal, no canal da Pio Pro lá no YouTube, é que, pelo fato de eu querer estar dentro dessa tribo, eu passo a reproduzir aquilo que outras pessoas já falaram. E aí, muitas das vezes, aquele mesmo assunto vai perdurando por anos e anos e anos. Já saiu do papel, já ninguém mais fala disso, só que ele volta. Por quê? Porque essas pessoas que estão querendo fazer parte dessa tribo querem se sentir também ali aclamados, né, vamos dizer assim, pelo treinador que já tem nome, pelo top do país e não sei o quê, de quem é reconhecido, e ele passa a reproduzir aquilo que já foi falado. Vou dar um exemplo. Tá tendo uma discussão muito grande aí com relação à parte metodológica dentro do Muay Thai. Eu já falei um monte de vezes nos grupos que eu faço parte, eu até parei de falar, falei, não vou mais falar em grupo, porque você fala uma coisa e você tem que responder 1 milhão de pessoas as mesmas respostas, né? Porque a pessoa, ela ouviu aquilo que você falou, só que ela não viu a resposta que você deu talvez para outra pessoa. Aí você tem que ficar respondendo. Eu falei, não vou mais participar. Eu participo dos grupos, mas eu quase não participo efetivamente, sabe? Porque acaba sendo chato. Cara, eu tenho 2 filhos, eu tenho um monte de coisa para fazer, sabe? Eu tenho loja online de camiseta, eu tenho loja online de relógio, eu trabalho com luta, eu tenho um monte de professor que leva a nossa marca, sabe? É ter o canal. Então, assim, é um monte de coisa, um monte de coisa. E aí eu vou ficar dentro de um WhatsApp, ou dentro de grupo, respondendo. Ah, não vou, então prefiro não. Então, o que que acontece? Existe uma. Essa coisa da metodologia, né? Existe uma coisa no Muay Thai que eu sempre falei, é muito desorganizado. Cada professor faz de um jeito. Eu não acho que isso é errado, porque eu vejo que o método é uma coisa. E o cara, ele estuda o método, mas a didática é natural dele. Por quê? Por que que a didática é natural? Se a didática não fosse natural, todos os senseis que o senhor formou iam dar aulas exatamente igual. E não é assim. Cada um dá uma aula de uma forma diferente. Eles pegaram a sua didática, que o senhor explicou o seu método, a sua didática, é o jeito que o senhor encontrou de explicar o seu método. Eles pegaram o seu método ensinado pela sua didática e colocaram esse método pela visão e pela didática deles. E assim sucessivamente, né? Então, o que é isso tudo? O método é a areia e a didática é o carrinho de mão, onde eu pego aquele monte de areia e tiro de um lugar e levo para outro. E aí as pessoas estão brigando, por quê? Porque cada um faz de um jeito e não admite porque o outro e não sei o quê. Meu, não vai chegar a lugar nenhum. Não Mas vai chegar a lugar nenhum. onde entra, por exemplo, hoje você vai, você, por exemplo, hoje se fala muito em merchandising, como não é merchandising, é Marketing. a palavra. Não, por exemplo, eu vou querer um McDonald's. Eu quero saber como que é o McDonald's. Aí você fala, ó, até aqui na esquina tem o McDonald's. Só que naquele McDonald's, assim, não, eu não vou colocar, eu vou querer um pãozinho diferente. Ele usa um pãozinho diferente. Ele usa uma carne diferente, vai. Ou ele usa um picles diferente. Poxa, eu não posso ter a ideia do que é o McDonald's, porque aquele McDonald's ali é diferente do outro. Então, mas aí que Certo? tá.
O McDonald's não vai usar o pão diferente, não vai usar a carne diferente, porque o McDonald's vai usar, porque ele te obriga a usar aquilo ali. Só que é diferente, Jean, a gente falar, por exemplo, de uma coisa alimentícia, de um serviço, né? A gente está falando um produto, um hambúrguer ali do McDonald's, e um serviço, que é algo que eu vou oferecer para o senhor em troca do seu tempo, da sua dedicação e da sua mensalidade, vamos dizer assim. Né? Depende não somente do senhor chegar ali, pagar, levar para sua casa, sentar na mesa e comer e acabou. Não é assim. Um serviço, e é um serviço de longo prazo, né? A questão é que, por exemplo, no Muay Thai, usa-se a mentalidade exclusiva do esporte, de pôr atleta para lutar. Não é raro eu ler e ouvir. Ah, tá falando, mas que atleta que você fez? Muay Thai só tem que provar no ringue. Tá, peraí, então aquele professor que estudou, se especializou, só que por opção, por gosto, porque ele não quer saber de ficar ali no meio de um tatame com 30 homens de short, sem camiseta, todo suado, espirrando suor pra todo lado, porque ele foi dar aula numa academia. Nem sei se existe mais Bodytech ou essas academias chique aí, e lá só tem mulherzinha, cheirosinha, mas que vão treinar. Ele não pode então ensinar o Muay Thai porque ele. Então ele não é professor de Muay Thai porque ele não põe ninguém para lutar. Então é Mas ridículo alguns pensamentos. Aí o você mesmo viu? cara, ou os mesmos caras, metem pau em graduação, só que eles fazem graduação na academia deles. Eles metem pau em graduação de federação, mas não metem pau na graduação deles. Sabe? Então, assim, existe umas coisas que para mim não encaixam nos dias de hoje. Tem Deixa espaço para todo mundo, Xan. eu provocar você um pouquinho, mas você vê que eu estou te provocando nessa resposta Já não me aí. provoca, não, Jean. Não, mas eu tô provocando. Por exemplo, o Bruce Lee, ele quebrou um monte de barreiras, certo? Ele seguiu o método próprio dele. Mas chegou um momento em que ele montou o estilo dele próprio, certo? E aí, como De é que tudo. faz? Você quer seguir o estilo dele, vai ter que fazer exatamente daquele jeito, ou você pode continuar sendo como ele, que foi testando, testando até chegar um outro. Por exemplo, se ele chegou no Jeet Kune Do, você chegaria num Jeet Kune Bo, certo? Então, porque se cada um, que nem aquela coisa do telefone sem fio, de eu acrescento um ponto, chega uma hora que você vai criar seu próprio estilo. Então, como que você vê dessa forma? Por exemplo, que nem hoje, Então, eu vou eu responder a começo sua aí. pergunta com outra. Hã? Sim, Vou pode ser. responder a sua pergunta com outra. Vou citar dois nomes, o senhor: Glauber Feitosa e Edvan Souto. Certo. Qual era a diferença dos dois lutadores? A diferença? Bom, não sei, É. eu só estou falando. Uma é o tamanho deles, que tinha que fazer um estilo de luta totalmente diferente, né? Os dois eram aplicados no treinamento, né? Só que o estilo de um não poderia ser igual ao do outro, né? Então, aí eu te pergunto, teoricamente, não estou falando que não existiam adaptações, mas o treinamento básico dos dois não foi a mesma coisa? Básico, O sim. treinamento de base? Sim, com O certeza. treinamento de base foi exatamente igual. E aí, se voltarmos no tempo, era aquela coisa hipertradicional, Kihon, Katai, Dogeiko e luta. Com a mesma Certo? técnica. Exatamente a mesma coisa, do mesmo jeito. E Sim. ninguém dá soco numa luta desse jeito. Ninguém Sim. faz isso aqui numa luta. Ninguém faz isso aqui numa luta. E esse era o treinamento básico do karatê. O que eu quero dizer? Que base é uma coisa que Que não você vai pode encher. alterar. Quanto mais forte, quanto mais coisa você colocar na base, quanto mais técnicas, e quando eu digo técnicas não, elementos. Quanto mais elementos você colocar na base, e a base, leia-se iniciação, leia-se formação, leia-se entroncamento, sabe? Alicerce, tudo. O alicerce, ponto. O senhor não vê uma pirâmide
com a base menor do que o topo. O senhor não vê um prédio alto construído da superfície para cima, não, ele tem fundação. Essa base é onde o aluno vai, obviamente que ali ele vai tomar gosto pelo negócio, mas é essa base que vai dar elementos para que esse aluno cresça. Se amanhã, lá na frente, no momento de especialização, no momento de crescimento, ele fala: não, quero me tornar lutador, legal. Aí ele vai passar por outros tipos de processo. Aí vai existir um treinamento adaptado para ele. E vamos dizer que nesse processo, o Edivan tá treinando com o senhor, só fala assim: não, Edivan, você tem que chutar minha cabeça. Não, mas eu não consigo chutar sua cabeça, o máximo eu vou chutar seu joelho. E era assim, o senhor sabe disso. Sim. Era assim ou não era? Era. Só que ele destruía o joelho de todo mundo, ele destruía a perna de todo mundo. Em Agora. suma, a base é inalterável, quase que inalterável, certo? O desenvolvimento já vai seguindo um caminho próprio e a aplicação aí, cada um tem a sua. Exato. Ó, eu defendo o ensino dividido em três partes. É exatamente uma pirâmide. Eu chamo de geral, específico e especial. O que que é o geral? O geral é onde o aluno, seja criança ou seja adulto, não importa, é ali que ele vai ter que ter. Quanto mais elementos forem jogados para ele manipular, para ele escapar, para ele se defender, sabe? Movimentar. E aqui eu posso falar. Jogar basquete. O senhor já pensou em dar basquete na sua aula? Na aula de karatê? Eu já fiz muitas coisas, mas acho que o basquete não. Ah, colocava aquele pulo, por exemplo, Não, mas pular para. então, mas olha só. O que que é esse pulo? Esse pulo, a gente tem o arranque, tem a aterrissagem, tem o equilíbrio, tem a força. Tem a força explosiva, tem a velocidade. Tem a elasticidade. Acho que equilíbrio eu já falei. Olha quantas coisas tem. Isso eu estou falando somente num salto. Agora, imagina a gente enriquecer o nosso treinamento na base, no geral, deixando a aula, aqui falando para a criança, muito mais animada. O senhor sabe qual que é a atividade que uma criança faz o dia inteiro e não se cansa durante 10 anos da vida dela? Correr. Eu era especialista em pega-pega nas minhas aulas, senhor. Especialista. Só que era assim: eu dava 15 minutos de atividade de aquecimento, de iniciação. Era absurdo. Era um treinamento extremamente forte para criança. Só que eles não entendiam como treinamento, era brincadeira. Sim, é, tem até aquela. Existe um estudo que diz que trabalho é obrigação do adulto, brincadeira é obrigação da criança. Então, quando a criança está brincando, o senhor pode, às vezes, muitas vezes, chegar perto de uma criança e falar alguma coisa, ela nem está te ouvindo, ela está muito concentrada ali. Então, aquilo ali é o trabalho da criança, é onde ela se desenvolve mais. Por isso que é importante brincar. E nas aulas tradicionais, nós tiramos essa parte de brincar, de se divertir. A aula de karatê, ou de muay thai, ou de qualquer modalidade esportiva que existe, não precisa ser chata, não precisa ser assim, ó, os, e acabou. Cascudo na cabeça porque falou alguma coisa. Não precisa ser assim. Estamos em 2021, né? Eu volto a falar, estamos em 2021. Mas é Aquilo uma que a gente ideia, aprendeu, a gente quer mais. tem uma ideia bem antiga que diz assim: você quer fazer uma criança descarregar um caminhão de tijolo? Você tem que falar para ela assim: vamos brincar de descarregar o caminhão? Aí a criançada descarrega tudo e se for, não, vamos carregar de novo? Carrega de novo e não reclama. Mas manda ela descarregar um tijolo como sendo um trabalho, uma Pensa da obrigação, seguinte ela não forma: faz. o aluno, ele. A criança, não o aluno, a criança, ela é cheia de obrigações. Ela tem a obrigação de ter a letra mais bonita na aula, acabar a lição mais rápido, tirar nota melhor na prova.
Se a criança vai. Se o pai matriculou a criança numa escola de futebol, quando tem jogo, o pai fica gritando no alambrado porque o filho não marcou gol, seu burro, e porque toca a bola pro meu filho, ou não sei o quê. Então é estresse o tempo todo. Nós somos educadores, nós somos formadores de opinião. Se nós conseguirmos mudar a nossa cabeça para uma coisa boa, eu falo para o senhor que o karatê ele tem chances de ser o esporte marcial mais praticado no Brasil. Novamente, porque já foi. Você acha que então existe uma maneira de fazer uma reviravolta nessa história de Bom, 40 e muito, e tantos é anos? simples. É simples. Só que aí o senhor pode falar assim: se é simples, por que você não fez? Porque eu estou sozinho nessa. Sozinho não dá. Sozinho não dá. Entendeu? É uma coisa que e não é simples. É capacitar professores a estarem aptos a determinado trabalho. Se o professor de karatê ou de muay thai ou de jiu-jitsu, seja ele qual for, tiverem a ideia de realmente criar cidadãos, primeiro criar cidadãos, e em cima do treinamento ele entender que arte marcial é um conceito. Em 2021, arte marcial é um conceito, não é mais uma modalidade de luta. Ninguém treina uma arte marcial pensando em matar o outro, em si, sobrevivência mais. Apesar de nos dias de hoje precisar pensar em sobrevivência, né? Então tem um produto aqui que é adequado àquilo que vende Com enquanto aquilo que você certeza. está falando. Isso aqui é só básico, né? Tem todo o básico, desde Kihon, Idogeiko básico, tudo, até faixa marrom. Quem quiser só me procurar pelo WhatsApp, eu vou passar o WhatsApp depois no comentário aí. É 11 98575 5520. Se o senhor me permite, eu vou mostrar uma coisa também, que eu estava esgotado. Aliás, está esgotado em Pedagogia. todo o Brasil há 18 meses já, há mais de 18 Certo. meses, que é o meu livro. Só que, o senhor vai até achar engraçado, eu achei uma caixa em casa com 30 livros. Depois de 18 meses, um monte de gente me procurando, pedindo, e eu coloquei ele à venda também, tá? Ótimo. Então, quem quiser aí, eu tenho um link na Shopee que eu criei lá, que eu coloquei na minha loja. Aí, quem quiser também, é só entrar em contato aí pelo Messenger aí que a gente envia para todo o Brasil aí. Inclusive pela Shopee com frete grátis, né? Ah, certo, ótimo. É, então. E E você então, vai assim, me ó, ajudar. só. Você vai me ajudar nisso aqui. Com certeza, com certeza. Pode contar comigo. Pode contar comigo. Então, senhor, só para. Não encerrar, mas finalizar essa minha fala A gente com nunca relação a encerra a isso? nossa conversa, De né? forma alguma, de forma alguma. Sabe por quê? Porque a gente gosta demais disso. É É. uma coisa que. E as pessoas de hoje talvez não entendem o que é isso pra gente. E não vão entender. Eu acho que a gente não consegue nem colocar no papel o que é isso. Não, É mas uma você coisa não. muito forte. Você, só para você ter uma ideia, você falou bastante sobre o Maiboran quando nós fizemos a nossa entrevista, e aquilo me passou. E eu não captei. De repente, agora, me veio a curiosidade. Você vê que coisa. E hoje eu tenho certeza que eu consegui entender. Mas eu nem prestei muita atenção. Passou a coisa, passou, né? E isso é importante. Por isso que às vezes a gente fala assim, pô, mas vamos falar sobre isso de novo? Pô, claro, por que não? Por que não? Porque às vezes você. Não é que você é desatento, é que não tem ainda aquela capacitação. Mas é o momento, Jean. Não adianta, é o momento. Momento, É o momento. O senhor sabe por que que o marketing digital cresceu absurdamente no Brasil? No mundo, na verdade? Porque ele consegue ser mutável semanalmente. Toda semana tem uma atualização nova relacionada ao marketing digital. Só que a luta não fez isso. E a luta tem tudo para ser mutável dia após dia. Só que as pessoas não entendem isso. As exato. pessoas não entendem isso. O professor de. E aqui, como professor de educação física, como professor universitário, eu vou falar: o cara se forma na faculdade. Para ele tá bom, ele vai fazer um cursinho ou outro ali, vai fazer um curso de CrossFit para conseguir dar aula na academia lá, vai fazer um cursinho. Quando eu digo cursinho, eu não estou diminuindo, é cursinho porque são cursos pequenos, né? Um curso de É. personal trainer, não sei o quê, mas ele não continua mais estudando. Às vezes até ele faz uma pós-graduação, uma outra coisa, mas ele esquece que o estudo tem que ser profundo e diário. Hoje, para se estudar é muito mais fácil do que há 5 anos atrás. Hoje você pega um
um audiobook, você coloca um foninho igual esse aqui, ó. Você tá dando aula? Você tá dando aula às vezes? Você tá ouvindo, você tá caminhando, você tá correndo, você tá ouvindo. Você consegue entender? Ah, mas eu não, eu tenho que ler. Tudo bem, só que pelo fato de você estar ouvindo, você já está. É, e eu vou falar, isso aqui, ó, é uma coisa que me ajuda demais. Eu tenho TDAH, acho que é o nome. Um pouquinho de déficit de atenção. Então eu estou aqui conversando com o senhor. Se alguém abrir a porta ali, eu vejo e me atrapalha o raciocínio. Barulho, qualquer barulhinho me incomoda. Isso daqui para mim foi uma coisa absurda. Porque às vezes eu gosto muito de cozinhar, né? Pelo rostinho redondo, o senhor já percebe, né? Que eu gosto muito de comer também, né? Eu gosto muito de cozinhar e às vezes eu estou cozinhando, eu coloco o fone e estou ouvindo o audiobook. E por esse fato de estar ouvindo muito, lendo entre aspas, né? Lendo com o ouvido muito, eu passei a me interessar por outros ensinamentos, outros conteúdos que só agregaram a tudo aquilo que eu sempre fiz a minha vida inteira. Né? Você quer ver Se uma nós coisa? formos pensar que nós somos formadores de opinião, Shihan, né? Mas Chega um empresário, chega na sua academia para deixar o filho, aí o senhor tá lá falando, nós fumo, né, não sei o quê, falando errado, sem conhecimento de causa, só falando coisa técnica, não vai dar certo. Lembra que o senhor falou que a linguagem da televisão é diferente da linguagem da internet? A sim. linguagem da televisão, ela é formal. A linguagem da internet é informal. E se o senhor quiser vender um produto, vender um serviço para uma outra pessoa, o senhor tem que falar a linguagem dela, né? E quanto mais, nós temos um problema, é do ser humano. Quando isso aqui, ó, uma câmera é ligada na nossa frente, a tendência é nós ficarmos diferentes, nós começarmos a agir de forma diferente. Começamos a falar mais pausado, mais não sei o quê. E não, a gente tem que ser a gente mesmo. Eu falo abobrinha pra caramba, o senhor sabe disso, às vezes até eu extrapolo, eu não paro de mexer a mão, e é assim que eu sou. É assim que eu sou na frente da câmera e falo longe da câmera. Se eu tiver uma coisa para falar pro senhor, eu vou falar, né? Até vou dar um exemplo aqui, né? Em algumas conversas, algumas pessoas falam assim: ah, não, eu prefiro não falar de fulano. Vou dar um exemplo: Cantor Ademir da Costa. Tem muita gente. O Cantor Ademir da Costa não tem meio termo com ele. Ou ele é amado ou ele é odiado, não é assim? Sim. É assim, não é? Ou as pessoas amam ele ou odeiam ele, né? É incrível, tipo. E eu sou meio assim também. Eu sou meio assim. Ou as pessoas gostam de mim ou não gostam, não tem meio termo. Sabe? Porque eu sou 880, não tem meio termo. E até, voltando a falar do Cantor Ademir da Costa, se eu tiver. Eu já falei algumas para ele e falei ao vivo e nunca tive problema. Mas sabe por quê? Porque isso é ser você, ser verdadeiro. Então as pessoas, elas se comunicam com pessoas. E ele, o empresário, o seu aluno, ele vai saber quando você está sendo verdadeiro com ele ou você está sendo de plástico, né? Você não pode ser de plástico. Tem que ser o que é e pronto, né? O nosso pensamento também, eu me lembro que eu tinha um professor, chamava João Batista Rocha, e existia um livro chamado Novíssima Gramática da Língua Portuguesa, do Domingos Pascoal Segala. Olha só como eu lembro disso aí. Ele sabia, por exemplo, tá conversando, adjetivo, ele falava, página 25 da Novíssima Gramática. Ele sabia a página. Então, quer dizer que se naquela época ficavam anos sem ter uma nova edição, uma Atualização. nova revisão. Hoje você não pode se dar o luxo de fazer isso. Porque a página 17 desse livro aqui, na próxima edição já vai ser página 22. Então você não pode se Exatamente. apegar a determinados detalhes que você se apegava antigamente, né? Tem que ter. É todo um processo evolutivo. E uma coisa que eu aprendi até foi com o Paulo Zorello. Ele falou assim: você confia em fazer uma cirurgia com um médico que faz mais de 5 anos que não faz um curso? Né? Então, quer dizer, o cara parou no tempo. Hoje nós estamos acostumados, nós não somos os mestres em nenhum tipo de assunto, você pode notar. Porque agora, por exemplo.
Até no assunto que você colocou agora, que você me deu uma aula aí de Moaigoran, até nesse assunto, depois que você terminou de conversar, você vai falar assim: será que eu falei tudo direito? Porque antigamente você sabia tanta, tinha tanta informação, ela não alterava, que você era mestre naquilo. Agora não. O que você sabe hoje, semana que vem Aqui, ó. você já. É, exatamente. Coisa aqui que eu escrevi e hoje eu falo que tá errado. Eu sei que tá errado. Porque Eu discutiu, falo. Eu falo. porque conversou com alguém, porque alguém deu alguma E eu não ideia. vou ser hipócrita de defender isso o resto da vida sabendo que tá errado. Eu não vou fazer isso. Sim. Eu prefiro ficar com todos os livros aqui e falar, mas tá errado. Isso Mas aqui esse não é é correto, o mas princípio é da a informação evolução. que a gente tinha naquela época. É a Sim. informação que a gente tinha naquela época. Existem. E o que foi escrito ali, foi falado, algumas coisas que eu falo que tá errado, foram escritas em livros, estão editados em livros best-sellers mundiais. E hoje se sabe que estava errado. Mas é a Bom, informação que tinha. tá na hora da gente parar. Já é 11h30 da noite, meu. Não tem jeito, a gente não tem esse negócio. Não, a gente não conversa com 15 minutos, para nós não dá para falar sobre Rapaz, nada, né? começamos a falar de arte marcial, falar de luta e for falar de karatê, então eu sou apaixonado por Muay Thai. Todo mundo sabe, eu sou apaixonado por Muay Thai de verdade. Eu estudo Muay Thai todos os dias, eu consumo conteúdo de Muay Thai todos os dias. Mas a minha paixão sempre foi karatê, não tem jeito. Então comecei a falar de karatê, eu vou longe. Eu gosto de um bom papo. Eu gosto de um bom Ah, papo. não tem jeito, né? E outra coisa, eu não preciso ganhar conversa. Eu acho assim que Claro. eu ganho quando eu, até quando eu perco conversa, porque eu quero aprender, né? Então, Aprender, né? isso aí era quando eu corria na rua e eu ia correr, o aluno falava assim: posso ir com você? Eu falava assim: você corre bem? Por quê? Porque eu quero que você corra na minha frente para mim correr atrás de você para me melhorar. Porque se for para ficar te esperando, nunca gostei. Porque ganhar uma corrida naquela época era perder o treinamento, entendeu? Então, enquanto pegava aquele cara que corria bastante, que eu tinha que correr atrás dele, eu melhorava. E quando eu pegava alguém que eu tinha que ficar esperando, para mim é como se não tivesse treinado. Então, conversar, principalmente conversar com um cara que entende pra caramba, que nem você. Eu gosto pra caramba porque eu perco a discussão, mas eu ganho pra caramba. A gente não perde nada, Chama. Pode ter certeza, a gente só tá ganhando. Quanto é assim, é uma coisa que eu aprendi em muitos anos de estudando também o marketing digital, que é uma coisa que eu gosto muito de estudar e venho estudando diariamente isso já desde de 2018, final de 2018 eu tô estudando isso. É que a gente aprende muito mais ensinando, Sim. né? Então, quando a gente ensina, a gente aprende duas vezes. Então, quanto mais a gente puder ensinar e passar adiante aquilo que a gente conseguiu absorver, mesmo que seja só um pouquinho que a gente conseguiu absorver, aquilo vai se superando a cada dia mais e cada dia mais. E Shihan, eu vou ser muito sincero, esses bate-papos, né, que eu vinha participando antes, mesmo com todos os problemas que eu estava tendo aí com conexão, só somou demais. Vou dar um exemplo: o César, o conhecimento que o César tem é absurdo, né? O conhecimento que o César tem é absurdo. Também aquela cabeça daquele tamanho, né? Tem que ter muito conhecimento Cabe mesmo, muita né? informação ali, O César é uma pessoa que eu passei a gostar de uma forma absurda. Eu gosto demais do César, demais do César, né? Então, assim, o Sensei Bate também é uma pessoa que tem um conhecimento profundo. Então, isso só soma pra gente. Só soma pra gente, na né? E verdade, quanto mais eu puder, melhor. na verdade, o César, ele não tem cabeça grande. Ele resolveu substituir a parte que tinha de cabelo. Ele deu uma crescidinha na cabeça para ter mais conhecimento. Veio Aí agora. vai e me posta aquela foto lá com o filtro de água. Eu só perguntei qual que é a cabeça e qual que é o filtro, porque tá mesmo com a mesma mulher, igualzinho, pô. Ele vai me matar, mas escapou, escapou. Falei. Bom, Escapou, né? Mauro, um grande abraço. Quando você tiver um tempo, vem participar do nosso campeonato para você ver como que é a grandeza do nosso campeonato. Mesmo agora, na época de pandemia, com poucos atletas participando, você vai ver que já é maior do que muitos campeonatos aí que a gente estava acostumado a ter, né?
E você está convidado. Assim que você puder, está convidado aí. Tá bom? Tá. Para domingo eu não garanto, mas uma próxima edição aí, se o senhor me convidar, eu vou estar presente sim. Opa, já está convidado. Eu quero agradecer a todos que entraram aqui na nossa live. E depois a gente responde, né? Depois a gente responde para todos, né? E grande abraço, bom final de semana e até a semana que vem. Ô, senhor, eu que agradeço. Obrigado aí pelo convite mais uma vez. Espero conseguir estar presente nas próximas sextas-feiras aí, né? E muito obrigado a todos aí pela presença. E, Jean, só agradecer mesmo de verdade a toda a nossa relação aí de tantos anos, né? Um pouco mais de 20 anos aí de relação aí, estritamente profissional, e de um tempo para cá estreitando isso daí como amigos aí de arte marcial. Então, muito obrigado novamente e um ótimo final de semana para o senhor e para toda a família. Bom final de semana para todos. Até mais. Ouço.